Capetas, capetos, lovers and haters, está começando agora mais um episódio do seu canal de música favorito. Sim, o Amplific está começando para te levar numa viagem astral. Vamos botar você no colinho aqui, te embalar pelo universo da alma, do coração, da mente de artistas, músicos e amantes da música, assim como você, meu amigo. Porque sabemos que você gosta de música, gosta de conversas sobre música. É por isso que a gente bate esse papo maravilhoso aqui. Abre uma janela onde você pode espiar. E eu fico muito feliz de fazer isso, levar isso para você. Boa noite, equipe maravilhosa. Boa noite para quem é de boa noite, para quem é de bom dia, porque afinal de Você vai assistir isso aqui é ao vivo? Hoje o convidado é um cara que eu já estava com muita, muita vontade de bater esse papo, esse papo próximo, porque ele é um crânio talentoso. Estou falando de Luiz Guilherme Bruneta Fontenelle de Araújo. Nem todos conhecem por, essa, por esse nome e sim pela alcunha de Tico Santa Cruz. Seja muito bem-vindo. Obrigado, Rafa. Muito, muito bem-vindo, meu amigo. Valeu pelo convite aí. Fico feliz porque... Uma oportunidade de a gente estar trocando uma ideia bacana e também de eu estar num, num programa que eu acompanho pelas redes sociais, acompanho sempre que vejo os cortes bacanas também, então é legal. Oh, que legal, cara. Fico feliz de saber que, que você foi impactado por nós, por isso que a gente faz aqui, pelo território que a gente quer criar, de debates sobre a música e de fortalecer né, o território da música assim como foi nos anos 90, nos anos 2000, né? Sim, acho que todo mundo, né? Todo mundo que de música em algum momento vai ser impactado também. Ah, sim, espero Deus eu te acho. ouça. Deus <laughs> e de todas as entidades que estão aí na escuta tá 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 tá. Muito bom, cara. A gente convivia uma época na que vocês, o Detonautas todos eram patrocinados na Yamaha, Era uma alegria ouvir alguns shows de vocês. Podia estar um pouco mais próximo, minha antiga esposa Patrícia que era fanzaça e acompanhava, acompanhava inclusive voluntários da pátria. Verdade. Mas nunca pudemos sentar para levar esse, esse papo, né? Tanta coisa já aconteceu é, faz pelo menos aí uns 15 anos que eu não te vi. faz bastante tempo, é verdade. né? E maravilha, vamos lá, vamos. vamos... Lá. Disposição total. <laughs> Pronto, primeiro de tudo. O que, que você, você e, e, e os detonautas estão fazendo em São ah, Paulo? Senhor? Pede só pro Tico puxar o microfone um pouquinho deixa mais. Ah, não, não, não. Pode ficar de fone. Pode ficar sem fone, desculpa. Só deixa o chegar o microfone, mais perto, é, o tá? Não, você não precisa... Se, é, traz o microfone para você. É, Certo. Que ele, teoricamente... Tem que ser bem pertinho. Maravilha. Desculpa aí. Valeu. E, tá melhor aqui? Tá, tá ótimo. Tá melhor, né, Deco? Melhor, ótimo. Obrigado. Tudo certo. Não se incomode. Às vezes a gente leva bronca mesmo. Não, né? tranquilo. Aqui eu que, eu, fiquei... <laughs> Distante no microfone. <laughs> então, o que eventos vos trazem? Cara, a gente está fazendo a, o lançamento da turnê do Detonautas, né? Agora no dia 2 de de março no toque Marine Hall, turnê de 20 anos do de Detonautas Acústico. É, a gente veio preparando esse, esse trabalho desde diante de da pandemia, na verdade. Em 2020 a gente começou a trabalhar esse, esse projeto no início do ano e aí acabou vindo esse momento trágico que todo mundo viveu a gente recuou também igual as pessoas que enfim respeitaram todo o protocolo que foi foi né que tinha que seguir e aí esperamos dois anos aí para poder retornar e quando a gente retornou a gente entrou finalmente para o estúdio começamos a produzir em 2023 a gente gravou o de 20 anos acústico no Rio de Janeiro no, no, no teatro Riachuelo, que a gente vai fazer também em abril ah, né? então já que a gente está falando para milhões de pessoas aí do Brasil inteiro do mundo todo já deixar aqui o convite, que né? Que a gente já em abril estará, e eu vou passar depois com calma aqui as, as outras datas. E agora a gente finalmente vai poder levar essa turnê para o palco, né? Assim, para abrir para a galera, abrir para o Brasil todo, e começa no dia 2. Então eu cheguei antes para fazer alguns programas que eu considero bastante relevantes, importantes para poder ajudar na divulgação, e a gente está já embalando para poder dar esse pontapé inicial. Ficou implícito aqui, galera, que ele nos considera relevante, tá? Guarde isso nos seus corações. <laughs> muito bom. Então, a rapaziada ficou lá ainda. Você veio para cobrar o um mato? É, eu acho que assim São Paulo é uma é uma região muito importante, né? E eu sinto muita é, eu tenho muitos sentimentos pelo fato de que eu não moro aqui em São Paulo, porque eu gostaria muito de, de morar aqui em São Paulo, porque eu acho é que mesmo. é onde as coisas realmente acontecem. Eu sou do Rio de Janeiro, moro no Rio. Então, a galera toda também da banda é do Rio de Janeiro. E quando a gente tem algumas agendas de divulgação, acaba que eu venho, ou então venho eu e mais um, no caso o Renato, normalmente vem comigo. Sim. E aí, dessa vez, eu vim para poder começar essa, essa, essa trajetória aí do, dos 20 anos. e Enfim, a, talvez em algum momento da, da minha vida eu venha para São Paulo e não precise ficar tão distante, né, do, a, não só dos programas, mas da relação com as pessoas que, que constroem também a música aqui no... No Brasil, aqui em São Paulo, principalmente, tem muita gente legal que eu conheço, muitos amigos, né? Então, sinto muita falta de estar tá mais perto. E aí, quando tem essa oportunidade, eu gosto de vir e faço questão. Venha para São Paulo, passe um mês, dois, antes de vir morar. <laughs> tá? Porque pode ser que em um mês, dois você se farte ao ponto de não precisar de um movimento tão drástico. Né? Eu, eu mesmo estou saindo, né? É mesmo? Está indo para não, não, eu tô, vou permanecer em São Paulo, mas. mais afastado mais para o interior mais para o interior. É. Ah, que também é legal. Que também é legal, porque em São Paulo, uma coisa legal, apesar de ser aquela aglomeração, né, 20 quilômetros para qualquer lado que você vai, já é mato, reserva, sim, sim. sabe? Então, eu vou aqui para pertinho também, o Embu, que, que tem reserva para ficar mais no mato também. Que é, é eu acho muito... que é uma boa estratégia, você está perto daqui do, do, eu do preciso, fervo, né? né? Eu e... preciso estar tá aqui em São Paulo também. Sim, sim. Também. E o trabalho está aqui em São Paulo, a grande maioria do trabalho hoje é... Falando do nosso business, do nosso, business, né, do nosso negócio, São Paulo é preponderante. Então, assim o Rio já foi cultu capital cultural do Brasil, já foi é, um lugar onde as, começavam muitos movimentos, mas aí as coisas vão mudando também com o tempo e, naturalmente, os ciclos se quebram e começam novos. E acho que São Paulo, hoje em dia, é o. Pelo menos dentro do universo que eu transito, vejo que mais pessoas estão aqui. E aí essa correlação de você estar próximo facilita em tudo, de você estar num programa, de você compor, de você ah, encontrar tá. amigos, de estar nas festas, de estar nos eventos, nos shows, etc. Então eu acho que nesse aspecto Legal. É, eu acho que é positivo estar em São Paulo. Legal. E olha só que coisa curiosa, né? Eu tenho uma impressão semelhante com o Rio de Janeiro, né? Porque por muitos anos as gravadoras, as sedes das gravadoras, não sei se ainda são lá, né? Se, ainda se, são. Né? E, tem, e bom, tem muitos movimentos ainda rolando. Que são muito fortes no Brasil e que lá no Rio é, pô, é vamos dizer, é o, é, o, é o berço. Mas legal saber que, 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 na sua visão, São Paulo tem essa importância e espero não desapontar. <laughs> mas você... eu venho para São Paulo há muitos anos, né? desde 2002 é. eu, tô, eu venho para cá com frequência. Nunca morei, mas já ah. passei tempo seis meses, cinco meses Ah, legal. para então, você, você trabalhar bem, e estar tá aqui dentro de São Paulo. Então. É... Eu acho que assim é óbvio quando você traz família tudo muda total a Sim. percepção né a adaptação Sim. diferente mas eu, eu gosto muito de São Paulo me sinto muito confortável então ah, que bom, é, tá? o Rio também tem milhões de, de palavras para descrever as coisas maravilhosas que o Rio de Janeiro oferece principalmente em relação à natureza né eu gosto de, de ir para praia de surfar de estar né, em contato com a, com a natureza então é maravilhoso mas é isso eu sinto falta dos dos colegas sinto falta tá. das pessoas que Podem somar, agregar, você pode até fazer as coisas hoje em dia tudo pela internet e tal, mas é o contato tapa. pessoal é diferente. Né? É verdade. Como você disse, na pandemia, não sei se vocês chegaram a tentar produzir algo, sejam lives ou músicas, remotamente, mas pra, por causa do Angra, por exemplo, foi muito difícil. Porque a gente precisa estar junto um com o outro. As nossas ideias, elas vêm, às vezes, de uma conversa. Sim. E a conversa, se você faz uma live, um Google Live, um Zoom para compor? Vamos compor amanhã? Vamos. Você, você liga o Zoom, então vamos compor, né? Pega o violão aí, faz uma ideia. Você não fica, tipo, gastando tempo, Sim. tomando um café, né? A gente conseguiu compor. Na verdade, a gente foi bem produtivo durante a pandemia. A gente ah, gravou dois discos durante a pandemia. Puta, que bom, cara. Foi um momento... É, eu acho que também com todas as questões que estavam acontecendo naquele momento. Pra mim, como compositor, eu fluo muito bem quando eu tô sob pressão pesada, digamos assim. Tá. Né? Eu sou diferente de. Tem gente que trabalha melhor quando está mais tranquilo, eu trabalho melhor quando estou sob pressão. Então, a pandemia foi uma pressão muito pesada para mim, por N motivos, para todos nós, mas acho que a questão de estar tá longe dos palcos, a questão financeira, de não saber o que ia acontecer no futuro, é, a distância dos amigos, de tudo que estava acontecendo, as tensões familiares também, de estar tá todo mundo convivendo dentro de um ambiente fechado ali, sem poder sair e tudo. E eu usei tudo isso para poder escrever. Que bom. Que... Né? Então, o Detonautas lançou dois álbuns durante a pandemia: o, o, o álbum Laranja em 2021 e o Esperança em 2022. Olha que legal. E cara. os dois são muito focados nesses dois sentimentos. O Laranja, um álbum mais voltado para as questões sociais e políticas do que está acontecendo. Sim. E o Esperança, mais para as questões existenciais, as angústias, Sim. as ansiedades e tudo. Então, são dois álbuns com características muito diferentes um muito pesado. E o outro muito leve. Ah, que legal. é, e é bem legal para você ouvir e tentar tipo, também entender qual é o panorama que estava rolando na época. E você idealizou dessa maneira? Ou você foi percebendo que o material tinha dois viés? E aí você foi separando? Não. A princípio, quando começou a pandemia, eu compus uma música chamada Fica Bem. Que era uma música meio que tipo... Falando sobre a esperança de que aquilo ali fosse passar em algum momento. E Sim. já ansia ansiando, assim, digamos assim, né? De forma ansiosa. É... Que as coisas melhorassem, que ficassem bem e tudo, Sim. tentando confortar as pessoas de alguma maneira. E eu tava fazendo muitas lives no início da pandemia. Logo que começou a pandemia, eu comecei a fazer Sim, umas tá. lives para arrecadar fundos, né? Para poder doar para as pessoas que estavam sem condição de, de se manter já de logo de cara. E tal, é. Um, dois meses ali já tinha gente já em situação. Sim, a equipe, o pessoal, eu conheço muitos amigos, né? Da parte da, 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 parte da técnica. Sim. Que puta, passou mal os bocados. Só que a gente também, como músico, também. Passou, Sim, a né, gente porque... aguentou um oxigêniozinho. Depois, obviamente, Sim. quem não é milionário Exato. teve que fazer, se virar também. Então, na verdade, assim as primeiras lives eu fiz justamente para reverter dinheiro para a minha equipe, né, para o pessoal da equipe que estava precisando, não estava contando, ninguém estava contando com isso. Então, também não tinha se programado para passar por esse tipo de situação. Depois, eu comecei a fazer, estava dando certo, comecei a recolher para outras instituições. E aí, nesse momento que eu me atraquei com o violão para fazer as lives, começaram a surgir as músicas. Houve uma ah, conexão é minha. Do, eu estava muito afastado do violão porque eu ficava na estrada o tempo todo, viajando, fazendo show. Chegava em casa, você se distancia um é pouco, tipo, vai ver é. outras coisas. Durante a pandemia, eu fiquei muito junto com o violão. Ah, então, legal. eu acredito muito nessa conexão também, né? De você vibrar num lugar ali que vem... De repente, começa a vir todas as... Enfim, todas as sensações, todas as emoções e as letras e as... As, as melodias, as coisas que estão... E aí, a gente começou a trabalhar nesse nessa loucura de... Eu os compunha, fizemos um grupo no WhatsApp. Então eu jogava no violão. As suas ideias? Eu pegava um clique no Google ali, um cliquezinho, gravava no, cli no clique para poder a galera depois ir trabalhar né, as outras ideias. E funcionou super bem, porque é, dessa forma, cada um tinha o seu tempo livre ali também durante o período da pandemia e ficava dentro do estúdio produzindo. Eu fui produzindo mais ou menos umas seis músicas, que é a do álbum Esperança, da ah, primeira etapa da pandemia, até que me veio uma música. É, chama Carta ao Futuro, que era uma música mais densa, falando mais da questão política mesmo Sim. e social. Aí nesse Porque momento. A gente foi muito provocado foi, nessa época também, foi, né? Muito provocado. E aí, nesse momento, eu pum, parei o Esperança e comecei a compor a, a trajetória política do, desse álbum é, de 2021. E aí eu fiz esse álbum todo, foram 10 músicas, eu acho, 10 ou 11 músicas com esse tema, e depois voltei o Esperança e terminamos o Esperança. É, com essa outra segunda parte da pandemia das outras sensações que a gente estava vivendo então como experiência é, musical de produção foi interessante porque a gente se juntou ali naquele grupo eu estava compondo e mandava tudo clicadinho no violão a galera pegava gravava as suas partes, montava todo o instrumental, quer dizer, montava toda a parte batera, baixo, guitarra, Sim. teclado. que Construía um arranjo ao redor daquele... Fazia deck. toda a parte do arranjo. E aí depois eu ia para casa de um deles, né fazer o teste, se tinha alguma Sim. coisa ou não. É, ah, tava tudo bem, se isolava lá no aquáriozinho, entrava de máscara, saía de máscara, gravava o, a voz e voltava para casa. Então foi esse período, a gente fez todo esse movimento de fazer é essa... Legal. Com Todos os cuidados que devia que, que a gente podia ter naquele momento, a gente fez dentro do, da possibilidade dois discos. E ficou muito legal o trabalho. Que legal, cara! E ele entra nesse celebração de 20 anos. Tem músicas do Esperança que entram. É, é a música, as músicas relacionadas ao, ao, ao álbum Laranja, que são mais é, datadas, digamos assim, de um momento que a gente estava vivendo, elas ficam de, de arquivo para quem quiser um dia lá ou, ou, o que estava acontecendo naquele momento está ali musicalmente falando elas estão tá. ali o Esperança não o Esperança fala de que, é, fala de questões existenciais e aí eu acho que ele tem uma, um acesso atemporal né que aí você consegue acessar sentimentos que são parte não só de pandemias mas de todos os momentos da vida sim são, são mais universais exato né? e, e tem a ver com uma escolha então porque ali é uma... Eu, eu, eu senti isso: que essa esse momento foi. Teve essas duas coisas, a reflexão existencial: Pô, a gente pode morrer, será que a humanidade vai vingar, etc.? Será que alguém que eu amo muito, né? Será que eu vou ter que ver essa pessoa. Sim. É, medo, né? Padecendo muito medo e tal. Então, existia esse sofrimento e uma necessidade de, de, de palavras acolhedoras e que trouxessem esperança. Por outro lado, ao mesmo tempo, por alguma razão maluca. A gente estava vivendo essa agressividade. Sim. Porque, na verdade, a intolerância e a agressividade que, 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 que borbulhou, né? Nessa época do... laranja laranja, vou chamar. E vocês escolheram, escolheram seguir, então, na esperança. Porque vocês poderiam falar: não, é, esse negócio de esperança, eu quero que você foda, eu vou pra briga mesmo, e pum, e vai. <laughs> não é verdade? Vocês escolheram. É, eu, eu sempre. Vou optar sempre pelo caminho da diplomacia, sempre o caminho da esperança, Sim. sempre o caminho de olhar para o mundo com um olhar mais otimista e tudo, mas ao mesmo tempo você vai faz, fazer, a existência humana ela, ela vai refletir momentos de desconforto, de, de, conforto, de, de enfim, satisfação, de você olhar para alguma coisa, e não concordar com aquilo e tentar argumentar contra, contra algo ou criar alguma coisa em cima daquilo. E eu acho que a arte ela vai englobar justamente todos esses Sim. universos, né? Sim. Tem gente que obviamente vai ficar. É, vai se reportar somente a um, de repente, ao existencial, ao romântico. Sim. Mas eu acho que quando você amplia demais, aí você consegue também acessar todos os sentimentos que fazem é, claro. cores, digamos assim, dessa palheta que a gente tem de cores da, da alma humana. E eu acho que, que é saudável desde que. Você entenda também qual que é a função disso e até onde você pode ir de forma saudável. Sim. Né? Para você também não, sei lá, do meu ponto de vista tem uma, uma... eu acho que existe um, um limite ali que dali para frente já vira outra coisa, já não é mais arte, aí já vira. Ah, sim, sim. Né? Já vira. Tem o você está falando é. Mas que legal, que legal que o que vocês foram super, super produtivos e, e deram vazão, a, inclusive para diferentes Fluxos, né? Sim. Porque realmente o artista ele não escolhe, ele pode se inspirar com o canto de um passarinho ou algo que revolta ele, uma situação que deixa ele completamente revoltado. E aí não tem como segurar essa inspiração. E que bom que vocês deram vazão aí pra esses dois caminhos, né? Cara, e vocês. Fora o Warner, né? Que, que, que vamos dizer, abraçou vocês no começo. Sim, a gente já começou. O primeiro álbum na Warner. E vocês têm continuam com eles? Não, a gente foi da Warner até 2006. A gente lançou três álbuns pela Warner. Aí depois a gente saiu da, da Warner de 2006, fomos pra Sony Music. Fizemos dois álbuns na Sony Music, o, o Retorno de Saturno, <laughs> que é um álbum bem bonito. Sim, eu conheço, cara. E o, e o Acústico, de 2009, que não foi pra estrada. <laughs> ah tá, vocês só gravaram. Gravamos ele ao vivo e não acabou não indo pra estrada. Porque esse álbum era um álbum para ser lançado como. Na época tinha o um o acústico MTV, sim. E aí outros outros canais de TV resolveram fazer os seus seus acústicos ah, tá. também. E uma dessas TVs resolveu fazer o acústico do Detonautas, acabou que a TV não, não avançou. E a gente ficou com esse acústico com a gente ali dentro de uma outra de um outro formato a Sony na época com que era outra direção outro presidente, né? Hoje em dia é o Paulo Junqueiro. Na época era outro outro presidente, ele optou por não lançar o álbum, lançar só no YouTube. E aí colocou num canal do YouTube e a gente não acabou não indo pra estrada com esse álbum. Então, na verdade, eu tava falando que, que o projeto começou em 2020, o projeto de gravação de 2023, né? Tá. Do DVD, 20 anos. Mas o projeto acústico que não foi pra estrada, ele começou lá em 2009. Então tem. Sim, Pô, porra, 15 tempo. anos, aí, sei lá, Sim. bastante tempo que a gente já está com esse. Material pronto, óbvio, são dois, dois produtos diferentes e que não foi para a estrada. Então, agora vai ser a primeira vez que a gente vai conseguir colocar isso na estrada. E é legal porque a gente amadureceu também. Se tem alguma coisa de bom para ver dentro de um projeto que é engavetado, é que a gente conseguiu amadurecer ele para poder agora estar tá, tá trabalhando. E, por outro lado, o tempo que ele ficou engavetado ele ficou engavetado entre aspas, porque ele ficou num canal do YouTube. E ali organicamente atingiu um números extraordinários, 70 milhões, 80 milhões, cada Pô, vídeo e tal. E então isso um, mostra então uma força tem... orgânica, né? É, com certeza. Então tem uma demanda de, de, de galera Exatamente. querendo ver esse show. Né? É o que nós esperamos, né? Encontrar. Pô, que legal, cara. Pô. Aliás, faremos ainda esse jabá ao final, mas podemos lembrar que vocês, sábado, estão no Toque Marine Hall, né? Sim, estaremos lá no Toque Marine, lançando, compilando, né? juntando os dois. É, o primeiro de 2009 eu de 2023 para a gente poder fazer uma grande turnê para todo mundo que fez contato com ambos os, os discos e que agora vão poder assistir ao vivo Puta que legal cara é bem legal para a gente vai ser super bacana e e pô e, e eu acho a gente o Angra gravou um acústico ano passado e tivemos que revisitar as músicas reformatar e tal né é, descartar riffs de guitarra e transformar em coisas de violão né e é legal, né? É um processo bem legal. Vocês curtiram? Como foi o processo? O Detonautas, a gente compõe tudo, basicamente a grande maioria das músicas são compostas no violão. Ah, tá. Então a já gente tem um... É. um cerne. A gente tem coisa, óbvio, que a gente se junta no estúdio, aí vem um riff, alguma coisa, alguma, alguma outra maneira de, de compor em grupo, em conjunto. Mas normalmente eu componho muito no violão. Eu pego o violão, tá. faço a música, mostro para os meus companheiros de banda, a gente se junta todo mundo... E a gente, só entende, a gente entende que a música só fica pronta quando todo mundo colaborou com a música de alguma maneira. Então, quando a gente foi para o estúdio para fazer a, a pré-produção do acústico, os formatos originais das músicas já eram de violão. Então, a gente teve que só fazer, obviamente, algumas adaptações de arranjo, ou criar algumas outras nuances para poder dar uma diferenciada boa e traduzir também para esse universo que é bem diferente quando você pega um show elétrico ali, que você está tudo plugado. Sim. E é outra energia também, né? Então mas é muito agradável para a gente porque é, são canções que são é, elas foram é, as gêneses dela foram feitas foram sim. todas feitas em violão né é, acho que talvez seja mais difícil você pegar um riff e transformar uhum. ele num, em notas para você poder conseguir de repente acessar essa canção que a música tem do que propriamente no nosso processo que é um processo que já é só de, de retornar para o berço dela né sim Curiosamente, o Angra também faz muito isso. Toda a parte da canção, né, a parte cantada, verso, exemplo, o violão, é o nosso, nosso, nosso guia e então, tal, né. Então, e eu sempre tive essa vontade também de mostrar para as pessoas, porque, ah, porra eu vou ter que estudar dois anos para aprender a música do Angra? Não, não é bem assim. Existem maneiras de você, vamos dizer, experimentar a música de, né, diferente. E o Angra pode ter essa oportunidade também de, de, de mostrar para as pessoas de uma maneira um pouco mais modesta, vou chamar assim, e, e limpa, né? Porque tem muito elemento, muita coisa acontecendo e, é, e, eu, e eu gosto muito do formato acústico, sabe ser aquela coisa ah, assistir sentado. É legal, assim, antigamente, né, nos anos 2000 ali, quando começou essa coisa dos acústicos, né, no, nos anos 2000 não, 90 ali, nos anos 90 a gente já teve Nirvana, Alice in Chains, um monte de banda que Isso, é. já fez o formato acústico lá atrás, Stone Temple Pilots, várias bandas que a gente, eu, eu era, fui do movimento Grunge, assim, né, fui Grunge, aquele moleque que se vestia de roupa de xadrez e flanela no calor do Rio de Janeiro, né, aquela <laughs> loucura, mas eu gostava muito de tipo é, de acompanhar as bandas e, porra, Mas uh, naquela época O grunge, entre aspas Ele traduzia para o violão As músicas de uma forma lenta Você né? lembra, que, não sei se você Acompanhou, por exemplo, sim, o Nirvana sim. O próprio Temple Epópolis era O plush Lentão, sacou? Sim, sim E aí ficou mais ou menos subentendido Que fazer acústico era diminuir O ritmo das <laughs> músicas, né? Sim, sim. E depois, quando a gente foi avançando lá para 2009, aí tiveram vários acústicos vitoriosos aqui no Brasil: Capital, Titãs, Ritalia, é, Ira, Gil, um Monte de Vila. Os do Gil, cara, as músicas estão mais ou menos no mesmo andamento. Exatamente. E, e aí eu acho que a gente entendeu que não era para reduzir, era só para traduzir para o violão. Sim. Precisava reduzir o andamento Pega da o música. Pega o violão aí e tava... toca, pô. <laughs> né? Legal. Cara. Isso é legal porque você vai vendo também como é que evolui também, né? A forma de se. É... De se observar o próprio, o próprio gênero o acústico, digamos assim. Sim. Né? Cara, é, o Detonautas, quando começou, eu lembro, eu, eu vi uma história, você assim, vai me, me ajudar a contar essa história então. O Cello veio da Bahia, de Ilhéus, largou a pousada, porque acreditou no projeto, vamos aí, e passou a se dedicar, a, vamos dizer, inteiramente a isso, com, contigo. Essa história é uma história completamente improvável. Assim. Tipo, <laughs> tá. Eu acho que... É, hoje é mais natural as pessoas entenderem que... Quando você faz um, uma imersão na internet... Você conhece pessoas... Você tem acesso a, a fotos, a vídeos, a falas, etc. Naquela época, nos anos 90, 97... Era muito improvável que você pudesse conhecer uma pessoa... É, você saísse do universo virtual... E fosse para o universo é, presencial e aquilo fosse se tornar alguma coisa relevante. Você né? imagina que pô, é, em 97 o único conteúdo em português que a gente tinha mais ou menos dentro da na internet era chat do UOL, que não era nem o era Folha de São Paulo antes, depois virou o universo online. E a gente frequentava esses chats, o resto era tudo conteúdo em inglês, era 90% do conteúdo era, era em inglês e. Enfim, para estudo, para pesquisa, etc. Ah, é. Para entretenimento não tinha muita coisa, a não ser site pornô. Que a galera ficava lá duas horas para baixar a foto, então já era uma tragédia aquilo ali. E as conversas em, é, nos chats, no Mirk, no Irk, né que eram, eram sim, sim. É, fontes ali de, de encontros virtuais, O oh, você chegou a usar? Usamos, eu usei tudo. É. Tudo, tudo da época do irc do Mirk, até hoje em dia no... Instagram, Instagram editor, etc. Usei todas, passei por todas as etapas da internet. E lá no começo a gente se encontrou, se encontrou num chat no, no, que era o Rio de Janeiro, que era dividido por, por cidades, né? Hum. Rio de Janeiro, São Paulo, BH, enfim. Verdade. E verdade. Aí, os da UOL e é, tal, é, os também. Eles eram, eram todos divididos, né? assim, tinha também, depois veio. Eles vieram é, aumentando é, a oferta de, de salas. Aí começou a mudar para assuntos, para idade, etc, etc. Mas no começo era. Sala por cidade, né? Tá. E a gente, dentro desse universo ali de falar, conversando todo dia, a gente resolveu fazer um luau lá em Panema, no Rio de Janeiro. Mas isso já era banda? Não. A não, gente é quem? Não era banda. A gente que frequentava ah, tá, tá, a tá, tá, sala. Era uma galera tá, tá. meio que sempre a mesma galera que frequentava as salas. Ah, tem um, Essas... era, um, era um luau virtual, cada um na é, sua. Não, ali. não. A, a, os encontros eram virtuais. Quando a gente combinou de se encontrar, ah, tá, combinamos tá, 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 tá. lá no, na frente do Barril é, é, que 1800, que tinha lá na Ipanema, num quiosque lá na frente e tal, e a galera ia para lá, ninguém se conhecia, ninguém sabia quem era um ou outro, chegava lá que... e se conhecia. E aí e as pessoas na, no chat, né, na sala, já tinha um NICs ou era um? Tinha, tinha um NIX. É. É. Mais difícil ainda de saber, né? Às é, vezes eu é, você tinha que se identificar, né? <laughs> Quem é você? Ah, eu sou, sei lá. Eu usava na época, tinha um, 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 um nickname que é tipo absurdo, porque eu fazia academia. Gostava, sempre fiz, gostei de academia, de luta e tal. E aí eu, eu usava um, um suplemento que chamava Metrex um suplemento de proteína e aí quando eu entrei na internet que para mim era coisa de nerd de coisa que ninguém sabe aquela coisa meio preconceituosa de achar que era coisa de nerd que ficava o dia inteiro na computador e tal era uma visão meio distorcida da tecnologia e tal e aí eu aí perguntou qual o seu nickname eu olhei para um lado outro outro, falei pô não sei nome de nada vou botar o nome aí vi o nome do suplemento assim acidentalmente estava ali na tua frente Aí eu coloquei que era Met M-E-T traço RX, né? Então tá. era Metrex, que tá. a... falava Metrex, mas todo mundo não sabia falar, pronunciar <laughs> o nome. E aí eu comecei a usar esse nick e tal, e aí cada um usava o Cello, usava Cello. Tinha um outro cara que entrou na banda que fez uma parte no comecinho, chamava, usava Jason como, como nickname e tal. Mas o Cello, você conheceu nesses chats? Nesses Conheci chats? no chat. Ele é originalmente da Bahia? Não, ou... ele é mineiro. Ele morava em Ilhéus, numa pousada. Frequentava a sala do Rio de Janeiro porque ali eu acho que ele se entormou melhor. E quando começaram esses encontros, num dado momento ele veio para o Rio ah, e aí tá. a gente se conheceu num desses encontros que a gente ah, combinou. Falou: Pô, entendi, cara, cara. É, você sabe tocar algum instrumento? Ali, ah, eu sei tocar violão, sei tocar baixo. Tal aí, eu falei: ah, Eu também sei tocar, eu sei tocar violão, mas eu não tocar porra nenhuma, nada, nada, absolutamente nada. Tocava, você tinha quantos anos mais ou menos? Nessa, eu, época. nessa época eu tinha 20 anos. Pô, molecão, né? eu tocava de revistinha, né? Sim, cifra olhava na cifra das Hoje em dia tá tudo aí na, é, na internet. internet. É. Naquela época a gente comprava revistinha para poder sim. fazer o som. E às vezes você pegava uma revistinha com um monte de música repetida das revistinhas que você já tinha comprado. Sim, tava, sim, Pô, que mesmo, Não, né? e a, enfim, era, mas era muito legal isso aí dessa coisa da revistinha. E aí eu falei para ele, falei, cara, então vamos se encontrar. E tal ele me deu dois bolos antes de aparecer a primeira vez. É mesmo, Ele né? me deu dois bolos e aí eu já falei, já tava meio que desistindo até que ele apareceu num encontro, chegou de bermuda e tal, é, clima Bahia total, clima vindo lá de Ilhéus, Sim, né? Pô. Chinelo, bermuda, violão na mão tal, uma pastinha do lado, eu, vi, eu com a minha pastinha no outro. Quando eu olhei pro Thiago a primeira vez, e ele deve ter olhado pra mim, deve ter pensado a mesma coisa, e falou, pô, esse cara não tem cara de quem vai fazer uma banda e... Nós Sim. dois não tínhamos cara de quem ia conseguir viver naquele imaginário, né? Mas nesse papo que vocês tiveram virtual, você toca, eu toco, tal. Já tinha uma intenção de fazer uma banda? Então. Sim, eu Foi já. mencionado. Já, entre vocês. já falei de cara que eu queria fazer uma banda, que era a ideia, era a gente se juntar para poder montar um grupo, digamos assim, né? E... Mas quero fazer um parêntese, tá? É, eu já venho conversando aí há dois anos, estamos no episódio 208, acho e venho conversando com várias pessoas o mais imp... eu percebi que o mais importante ouvindo esses depoimentos é essa vontade essa ah, decisão sim, sem dúvida quero fazer uma banda essa primeira coisa tocar não é tão importante para que a banda role e uh, alguma visão de de não de mercado, de estética. Sim. Uma visão artística. Sim. Eu quero ir para cá, para cá, para cá, vou misturar isso com isso, e tá, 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 eu quero fazer isso. Pronto, o resto a gente aprende e vamos lá. Ah. É curioso porque assim a gente tinha... Eu tinha um direcionamento muito claro na minha cabeça. Assim, <laughs> né? Eu queria fazer parte de uma banda que fizesse sucessos, claramente. Eu não era uma pessoa que tava entrando para tocar numa banda que falei assim: "Ah, não, vou tocar aqui para tocar no Luau". Não, eu queria tocar no sim. Maracanã, no Rock Rio. Sim, Rio. Queria tocar para multidões, queria que a banda tivesse uma relevância, fosse famosa, digamos assim, né? E, porra, isso quando eu tinha 20 anos era um imaginário, uma fantasia, né? Pô, eu quero viver disso, eu quero viver como eu sim. via os meus ídolos na MTV, aquela Parecia coisa toda. Parecia mais distante também, né, cara? É, De certa forma. Eu até tive alguns amigos que conseguiram acessar, fazer algum sucesso e eu acompanhei meio que o crescimento deles nesse período, né, tipo, então isso ficou não tão distante de mim, eu vi acontecer perto de mim. Que, qual é o Gabriel Pensador, por exemplo, é Pô, meu amigo de infância, né? Que legal. Eu era, tinha uns 15, 16 anos, o Gabriel tinha uns 18 ali, 19, Ele é, a gente tem uns 3, 4 anos de, de diferença de idade, mas a gente é, tinha um amigo em comum que é um irmão que eu tenho até hoje na minha vida, o Wagner, que é um Parceiro que, que me ajudou muito na minha trajetória de vida, eu ficava muito na casa dele e o Gabriel era muito amigo do irmão dele. E eu comecei a ver o Gabriel indo fazendo essas coisinhas na praia, umas participações aqui, outra ali e tal, etc., construindo todo o repertório dele, já lá do início, lá do com Mateus Presidente, Loura Burra, Playboy Sim. e tal, músicas que se, enfim, viraram é, grandes é, hits né, da, da história do, da, do Gabriel, e vi aquilo ali acontecer com ele. Então eu falei, pô, não é impossível. Sim, entendi. É, é possível. Essa, essa, esse testemunho assim direto é, é, é um motivador né com certeza e aí eu falei falei pô vamos tentar né não custa nada de tentar a gente começou a tentar tinha um outro parceiro meu que aí sim é, de escola o Pedro que na época era, era muito amigo do, do Rafael Ramos que é da Dec Discos né ah sim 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 e o Rafael e o Pedro eram da minha escola e a gente formou uma quer dizer eles formaram uma banda e eu atentei fazer um teste para a banda deles na época que não tinha nome participei a primeira música que eu toquei com eles era uma música do Gangrena Gasosa que é uma banda lá do Rio de Janeiro sim, que é que mistura é, elementos afro é, tipo religiosos assim sim, né sim sim eles um... têm um E eles se vestem também sim né? com as entidades Tem epiletra, etc um... Sim, sim. Um... é um muito João é muito interessante a forma como sim, eles construíram a, a embora também seja bastante conturbada assim a história do, do Gangrena Gasosa é. E eu peguei uma música que chamava Pegue Santo ou Morra, o nome da música. Tá. Que era uma coisa meio brincando com Skate or Die, da época, que era um Você videogame sei. e tal. E aí eu fui fazer o teste, fiz o teste, passei fiquei lá, só que as minhas letras, como eu convivia muito com essa galera do rap na, no início da minha. Tá. da minha trajetória, as minhas letras eram muito sociais, falava muito sobre coisas pesadas, aconteci tinha acontecido uhum. a chacina do Rio de Janeiro, lá da, da Caran... Candelária do, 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 da e tal, da Candelária, Aí eu vim tá com cansado. umas letras pesadona, batendo nisso na questão de racismo, questões tópicos que hoje são muito comuns de serem falados, Sim. mas na época não. E eu fiz essa essa música mais pesada, levei umas letras misturando com rap, com rock e tal. E eles acharam pesado, eles falaram: pô, isso aí não tá legal. Eles queriam uma outra roupagem de, de estilo. Na época, uma Mamonas Assassinas estava muito sim, forte, o Raimundo leve. estava vindo também, uhum. com letras falando de putaria, de zoeira, etc, etc. Então a minha letra ficou muito séria para aquele momento. Eu ah. acabei não participando. E eles formaram uma banda que foi sucesso, que foi o Baba Cósmica. Ah, que legal, sim. Que cara. fez um sucesso rápido, mas fez. Sim, e o Baba Cósmica tinha. Um era filho de um produtor também. É, né? o Rafael Ramos. Ah, tá. O Rafael era Ramos. Filho ele... do, do, que, do O pai dele foi da IMAI durante muitos anos, né? Então o Rafael Ramos, ele era do Baba Cósmica. Ele era baterista ah, do Baba Cosmica. que legal, Eu não sabia, não, cara. Gostou é, muito ele falar é um puta dele porque aqui né, várias cara. pessoas elogiam ele pra caramba. Puta baterista. É mesmo. E um produtor foda, hoje em dia é um dos maiores do Brasil. Sim, né? sim. A puta. DEC tem um trabalho muito importante aí no, no cenário do, da música, de modo geral. E eles formaram essa banda, o Baba Cósmica eu acabei ficando de fora, não participei, mas foi o Pedro, que era guitarrista do Baba Cósmica, que quando eu fui montar o Detonautas, eu cheguei pra ele e falei, pô, cara, eu não tenho nenhum instrumento, eu não tinha condição financeira pra comprar um instrumento. Pedi pra ele emprestado, ele emprestou um baixo e emprestou uma guitarra. Pô, que legal. E a cara. gente foi pro estúdio pra fazer o primeiro ensaio do Detonautas. Daí foi você e o Cello? Eu, o Cello e mais o Jason, que era o baterista. Ah, tá, tá. E aí e chegamos, saiu. chegamos no ensaio. Começamos a tocar umas músicas sem pé nem cabeça, uma loucura total. Uns skies, assim, uns punk rock meio maluco e tal, que era o mais fácil de fazer, né? Tipo, três acordezinhos pá. E aí o Pedro saiu do estúdio, super generoso com o instrumental, com os instrumentos, etc., com as, com as ideias e tal. Chegou para mim e falou: cara, isso aí não vai dar em nada. <laughs> honesto né Você não vai dar em porra nenhuma vocês são malucos vocês não tocam nada ninguém toca porra nenhuma vocês estão entrando no estúdio sem saber onde como é que pluga o, o baixo no amplificador de baixo entendeu não sabem afinar o instrumento ninguém sabia afinar ninguém sabia nada e aí vocês tinham noção que aquilo era uma verdade ia ser assumida ou chocou e vocês ficaram chateados não aí eu falei pô não sabemos nada mesmo vamos nessa <laughs> Vamos fazer, acho que acima de tudo, cara, que a gente tinha muita disposição, muita vontade de aprender e de fazer a coisa acontecer. Eu acho que outro diferencial do Detonautas no começo também é que a gente sempre apostou no autoral. Sim. A gente sempre isso apostou é no autoral. Cara. Então, quando a gente começou a compor as nossas músicas, fazer pequenos shows, nosso repertório era o no nosso repertório, a gente não tocava a música dos outros. Então, isso por um lado causava um estranhamento, porque, pô, a pessoa tá lá e também não conhece nada, fica meio uma coisa meio chata, mas a gente era muito performático no ah, palco, legal. né? Então eu, eu tinha essa característica, sempre tive essa característica de ter uma performance que acabava entretendo para além da música ali dentro do movimento e tal, não sei o que lá a disposição, aquela coisa toda e a cara de pau, né? Porque logo no começo do Detonautas a gente com pouco tempo de banda não tinha nem condição, digamos assim, da gente pleitear a abertura de algum show. Eu fui atrás do Spy vs Spy, que é uma banda de, de surf music é, australiana. Uhum. E lá no Rio de Janeiro, nos anos 90, cheguei para os e falei: "Pô, eu queria tocar aí, abrir o show de vocês". Os caras não entendiam porra nenhuma assim Que que até abriu o show da gente. Aí eu já tinha falado com o dono da casa que ia abrigar o show, e o dono da casa já tinha falado que se eles, os caras da banda autorizassem, eles autorizavam. Mas o cara nem tinha visto o Detonato tocar em lugar nenhum. Foi tipo assim: "Ah, tá bom, vai lá, tá, tenta tá, ir". Tenta, tá, se vira lá com os caras e Exato. Porra. E aí eu fui, falei com os caras da banda, parei na porta da TVE, na TV Brasil, né, do lado do Rio de Janeiro, fiquei esperando os gringos saírem. Porque você ficou sabendo que eles estavam lá. Dando uma entrevista. Aí eu fiquei hum. na porta. Quando eles estavam saindo, eu tava com um, um somzinho, um aparelho de som. Coloquei o CDzinho que a gente tinha com três músicas lá e falei com o cara, pô, a gente queria abrir o show de vocês, escuta aqui e tal. Aí o cara, então... tá bom, valeu. <laughs> tá. E a gente abriu o show deles. Puta, assim. que legal! Então cara. foi. A gente sempre teve muita cara de pau também. Puta, isso é muito importante, né? Pra chegar nos lugares e conseguir os espaços, assim, com. com obviamente, com bom senso, né? Porque não dá pra você stalkear as pessoas, né? Agora, desse momento que o Pedro de, de, deu esse choque de realidade para vocês, até o CDzinho pronto, que gerou uma abertura de show, como foi a produção? Seis meses, cara. Seis meses. É, a gente era rápido, assim. Gravamos um, num estúdio no Rio de Janeiro com, com um produtor que era amigo nosso na época, que cobrou uma grana para poder entrar no estúdio e gra gravar. O baterista não tinha. Não era mais o Jason, já era o Gargamel, era outro cara. E ele não tinha nenhum conhecimento assim de tocar batera com clique, então a gente ficava horas no estúdio para tentar conseguir gravar uma música e não, não conseguia, mas gravamos mesmo assim. E aí a produção fica toda comprometida, porque qualquer coisa de que você precisa gravar, regravar, fazer é. em cima, você não consegue. Mas a gente fez, mesmo assim, gravamos três músicas. Eu quero voltar para saco do meu pai, uma delas. Uhum. Eu nunca mais vou sem Cueca para a praia, porque aí a gente ad aderiu à coisa do besterol. Sim. Né? Já que eu tinha entendido que falar sobre coisas sérias não estava não, não tava não dando muito espaço. Assim. <laughs> e a outra era aqui na Terra, falando de um cara que mandou uma carta, é, falando que não queria mais viver na Terra, porque estava de saco cheio, etc. E tal. Elas tinham essa conotação, né? O, o quero voltar para saco do meu pai também era um cara que não estava de saco cheio do mundo e queria voltar para o saco do pai dele, não queria mais viver. Ambas tinham uma, uma característica de insatisfação, digamos assim. Sim. E tinha, tinha, tinha um sarcasmo, mas também alguma bem reflexão. Bobo. Né? É bem bobinho, assim, bem adolescente mesmo. E aí a gente, eu, por conta da internet mandava muitos e-mails para a rádio cidade, que é uma rádio de rock do Rio Sim. de Janeiro, até que a, que a eu nunca vou esquecer o nome dela, a Soninha, que era diretora da rádio na época. Ela falou: "Tá, vem aqui". <laughs> tipo, não aguentava mais, tipo flodando a página dela de e-mail por favor assim eu sempre fui muito determinado né? nesse aspecto eu tenho essa que virtude bom, cara. e ela não vamos lá tá bom aí chegamos lá mostrei as músicas para ela falou, ah, vou pegar essa música aqui pegou quero voltar pro saco do meu pai e falou vou botar numa num programa que chama versão brasileira que era um programa dedicado a bandas alternativas bandas independentes aí colocou a música começou a tocar então assim de, de, de do, da, do início do Detonautas em 97 demoramos uns seis meses até o Detonautas conseguir gravar um disco que é um tempo recorde naquela época sim né? muita, muita pressão vão embora tipo rolo compressor gravamos o disco conseguia fazer tocar na rádio achei que aquilo ali já era o suficiente para se fazer sucesso imagina só fui gravar realmente o disco valendo em 2002 2001 né então teve um mas assim eu acho que acima de tudo essa sensação interna de que era possível Sim. De acreditar de verdade. E aí você fica meio cego também para as dificuldades, né? Sim. É aquela história aquela parábola da formiga, né? Que tipo, não sabia que era impossível e fez. Foi lá e fez. Peraí, peraí qual era a palavra? Essa história da aí? formiguinha que vai fazendo é... as paradas e todo mundo falando, mas nah, você não vai conseguir fazer isso nunca. Ela não. Tá nem nem dava ideia. E continuava fazendo, continuava fazendo, continuava fazendo e fez. Sim. Entendeu? Então, quantas vezes as pessoas falavam para gente que. Era impossível o que a gente estava querendo fazer. Mas a gente foi, a gente fez. Legal. A gente determinou um, um objetivo e cada vez a gente passava um objetivo, fechava a próxima etapa, vamos para o próximo, vamos para o próximo, e a gente chegou onde a gente chegou. E nesse momento, é, já tinha o Renato e o Fábio? Renato entrou em 90 e, final de 97, no início de 98. Já participou então desse CD? Já, né? Não, ele, a gente gravou o CD com seis meses, ele já entra no próximo, ele ah, tá. já tinha o CD. O Fabinho entrou em 2000. Fabinho tá. entra um pouquinho depois. Fábio Brasil. É. Batera. E ele. É, então ele foi o terceiro. Aí ele muda a configuração da banda. A gente. É, o Detonautas era, era, era Tico, Cello, o Renato, que não sabia tocar guitarra, ele era tecladista, entrou na banda. Ah, vou tocar teclado. Ah, e tem, e tem o DJ Cleston também. O Claston entra em 2000 também. Tá. E aí, tipo, o Renato entra para tocar teclado, a gente no primeiro ensaio descarta o teclado, que a gente achava que era uma banda de punk rock, Sim. aí punk rock não tem teclado. Sim. Não, verdade, <laughs> né? Aí a gente, não, toca guitarra. Ele, pô, mas não sei tocar guitarra, aprende. Ninguém sabe tocar nada. <laughs> aí ele pegou a guitarra e começou a estudar, mas o Renato é estudioso, né, cara? Já tinha Sim. noção de piano e tal, já tinha Sim. feito piano clássico, então já tinha uma outra tem, tem toda uma pom, percepção musical, é. E aí, o Renato começa a tocar guitarra e ele fala, né? Ele fala, ah, só fiquei nessa banda porque eu queria aprender a tocar guitarra, porque musicalmente falando era um, um terror, né? <laughs> é mesmo. Ah, tá bom, vocês estavam ainda naquela. Bem no embriãozinho aí. É. O Renato entra, aí depois a gente tinha o Gargamel, que era o batera, e nessa formação a gente seguiu. Com um músico que, era, que morava aqui em São Paulo, que aparecia de vez em quando para ajudar nos shows, o Marcos, que era um cara que. amigo de um amigo e tal, não era um cara do rock, mas era um cara que acabou ajudando a gente também nesse período. Legal e aí tipo a gente vem para São Paulo para gravar um disco que não dá certo a gente vinha de São Paulo toda sexta-feira a gente pegava o carro no Rio vinha de carro até São Paulo gravava de madrugada de sexta para sábado de sábado para domingo e domingo a gente voltava para poder trabalhar na segunda-feira Renato trabalhava na Xerox, eu fazia trabalhei em sorveteria trabalhei fazendo um monte de outras coisas e tal cada um tinha o seu emprego na segunda-feira tinha que correr atrás e aí a gente gravou um disco que nunca foi é, ouvido sequer. Foi gravado, ficou registrado no, no estúdio que não a foi gente lançado? Gravou. Tá lá. Até hoje lá. O existe, acha... ainda tá lá. Ele existe? Se o estúdio existe, ainda tá lá. Você não acha legal recuperar isso aí, cara? cara? eu não sei se o estúdio ainda existe, se o cara que ah, foi... É, o cara, é, cara foi muito legal, né? Assim, eu, eu não lembro o nome dele agora porque a gente botou um apelido no cara logo de cara. Qual era? Que era Vavá, que era tinha um programa, Sai de Baixo, lembra? Que tinha um Vavá. Sei. O cara de daquele maluco, que, aí. Porra, que, era o Luiz Gustavo. É, o Luiz Gustavo. A gente botou o apelido do cara do estúdio Vavá, então só chamou de Vavá desde o primeiro dia até o último. É. Ele foi muito generoso, abriu o estúdio dele, a confiava, acreditava na gente, a gente gravou tudo lá de fato. Mas depois a gente percebeu que não tinha uma qualidade por causa do batera que estava tocando com a gente, que depois saiu. Tinha essa dificuldade de gravar a batera com clique. ele era um, Até ao vivo ele funcionava bem, mas na hora de gravar não rolava. É. E aí a gente acabou é, deixando esse material lá. Ficou difícil de vir para São Paulo o tempo todo. As coisas começaram a tomar outro rumo. E a gente não tem esse material. Esse material tá lá. Tem várias músicas lá que estão lá. Se, se, se o estúdio existe, ainda está lá. E o. E aí depois a gente mudou para o Fabinho Brasil, né? O, o, substituímos o Batera. E logo depois a gente, que a sonoridade melhorou com, com o Fábio entrando, começamos a experimentar outras outros, outros nuances, outros estilos, etc. E depois eu, eu chamo o Cleston porque aí eu já estava inclinado a fazer é, do Detonautas uma banda que pudesse misturar finalmente com rock, rock com rap. Estava vindo o new metal naquela época. Sim. Então a gente o começou. Link a. O Park bombando, Sim. Né? E aí ali o Detonautas começa a ganhar uma cara. Tá. Que talvez seja mais próxima do que é hoje. Então, a gente foi, foi experimentando, na verdade. Foi tentando. Foi, Pô, foi rápido. Tentativa e erro, erro. Foram seis, anos, cinco anos até a gente conseguir ir para um festival, que foi o Mada, lá em, em Natal. Aí ser reconhecido lá como revelação do festival. Aí chamada a atenção é. da gravadora. é a coisa aconteceu. Então, aconteceu assim. Tivemos a oportunidade de, de mostrar para a Warner. Tá. Né? Então, a trajetória do Detonautas ela é uma trajetória improvável. Sim, muito começou improvável. um chat. Muito improvável. Da Wall nos idos de 90. Pô, mas legal, cara. Agora, o principal, vocês têm, né? Que é a determinação e o talento. Porque provou-se que, tipo, aprende aí. Que você falou pro Renato, né? E vocês mesmos, né? Sim. É, se você tem o talento, cara, então pronto, aprende aí. E outra coisa, né? Pra você criar algo relevante, você não precisa de muito. Digo, recurso, no sentido de não são muitos acordes, não são muitos elementos musicais que você precisa para criar algo relevante quando você tem visão e talento. Sim. Eu acrescentaria aí que eu acho que foi o determinante da nossa trajetória: foi a, além da determinação, e disciplina. Ah, que legal. Eu coloco muito a disciplina como, como um, um viés importante para a conquista porque a gente tinha o nosso método que a gente criou ali para poder conseguir conquistar os espaços e os objetivos que a gente tinha como referência para poder alcançar. A nossa meta era chegar a uma gravadora que na época era a única forma que você tinha de conseguir potencializar o teu som. É. É, e obviamente tocar em lugares maiores, né? porque a gente tinha o circuito underground ali do Rio de Janeiro, mas eu falei pô tudo bem tem que passar por essa etapa mas não é isso que eu quero para minha vida eu quero viver de música eu quero ser um artista que possa ter uma condição de vida boa uma qualidade de vida bacana ah. para minha família etc então eu tinha focos e determinações muito claras na minha cabeça junto com os meus colegas de banda então a gente tinha tudo muito bem dividido quem cuidava da parte de que ia fazer a parte de imprensa é, quem ia fazer a parte de captar recurso para poder fazer o show e organizar o show quem ia fazer é, a parte de organização dos horários de logística é, dos ensaios e das coisas que a gente precisava promover para a banda. De forma muito rudimentar, mas de forma muito assertiva, né? ainda que intuitivamente fazendo, a gente conseguiu criar uma estrutura que, claro, hoje a gente tem uma, uma visão muito maior, mais ampla do negócio todo, e a gente vê que se aplica até o que a gente faz hoje. Até hoje a gente tem um funcionamento que é dessa forma. Puta, que legal. Né? Então, eu acho que quando a molecada vê, ah, mas e aí, como é que é fazer sucesso tal? É o sucesso, né? É, chegar a algum, algum reconhecimento musical. É talento, né? Que eu acho que é importantíssimo, claro. Sem talento você não, você não vai conseguir produzir ou criar nada de relevante, de importante. Mesmo que seja relevante só para você e para sua família, mas. Né? E a, a disciplina que é você não desistir, que é você estar o tempo inteiro ali focado com qual é o teu objetivo não desviar não quando você toma os nãos, como você tem as enfim, as desilusões as coisas que são complexas no caminho manter a cabeça erguida e seguir em frente porque a disputa é muito grande né cara? Sim hoje em dia é ainda mais né? Mais ainda se naquela época já parecia complexo, porque já tinham muitas bandas, hoje nem se fala né? é aí, o naquela época a gente puto sabia que ia fazer isso <laughs> naquela época a gente tinha Tudo Davi sobreviveu sobreviveu, sobreviveu. Pois eu vejo se ele está ligando Naquela época a gente não tinha o recurso da internet como é hoje em dia né Eu acho que hoje em dia a internet potencializa e facilita de certa forma o acesso Mas sem dúvida nenhuma a disputa também é maior porque tem muita mais gente também usufruindo do mesmo do mesmo modo os operantes, né? De poder produzir em casa, de poder criar o seu, seu canal de divulgação. Hoje em qualquer pessoa sim. coloca na internet, no TikTok, no Instagram, eu no Facebook, em qualquer lugar. Hoje qualquer pessoa tem um canal de podcast, sem preparo algum, sem qualquer responsabilidade social. De modo geral, as pessoas estão livres para fazer o que quiserem. Verdade. Nas redes. Então eu acho Se que. Se manifestar. Sim. Né? Então eu acho que, cara, é... o que é a diferença de uma pessoa que conquistou e de que não conquistou? Eu acho que muito é essa determinação mesmo, a disciplina. Claro que assim, se você não tiver talho, não vai. Eu esses dias eu estava vendo o filme do Claudinho Bochecha. Ah, é? Que Legal. Tava na é. Que está na Prime Video, eu acho. Pô, vou assistir. Aí eu encontrei com o Bochecha no programa do Sérgio Grosme e tal, e ele falou, pô, do filme e tal, não sei o que. Eu falei, pô, tá aí, vou pegar esse filme para assistir. E todo, eu acho que a grande maioria dos artistas tem essa questão em comum, da determinação, de falar, ah, eu Sim. quero fazer essa parada aqui, eu Sim. vou chegar lá. Eu Exato. acho que esse é um diferencial muito que faz muita diferença. Sim, você tem razão, e a disciplina, como você falou, sem uma ordem, né, agora, por exemplo, quando o cara chegou para vocês e falou, ó, oh, tá tudo errado isso aí, isso e tal, isso, isso é a humildade de, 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 de querer aprender, ele fala, então me ensina, pô, tá bom, então, tá ruim, me fala aí como que eu vou melhorar, né. Essa, essa humildade talvez esteja até no campo da disciplina porque você não tem disciplina se você não tem respeito por uma certa hierarquia ou não, não se sabe se colocar não é nas situações agora uma reflexão né? eu acredito que o talento está diretamente relacionado com o amor né que por, por pela atividade sim né mais do que qualquer outra coisa então eu sempre dou o um exemplo aqui que por exemplo o Ronaldinho Gaúcho né é porque tem talento de sombra talento versus técnica ou versus preparo seja o que for né terminava o treino ele ficava embaixadinha e tentando acertar a trave chutando para ver se ele acertava a trave e ele fazia isso porque ele gostava de ficar com a bola com certeza ele gostava de brincar com a bola então esse gosto pela atividade em si é o talento na minha visão. Então você gosta de verdade. Agora tem gente que eu vejo muito em música que projeta coisas como se que que ele vai conquistar, né, com aquilo. E ele não tem um gosto pelo chão, pela caminhada. Sim. Ele está, na verdade, visualizando algo que os benefícios, né? Exato, e que muitas vezes são supra idealizados, né? É, eu, eu acredito sim que quando você faz alguma coisa que você ama, é, até mesmo para você poder conseguir manter a regularidade, manter a rotina, manter os objetivos e tudo, facilita muito, né? É mais fácil você, obviamente, se entregar de, em 100% a uma coisa que você ama, do que você, obviamente, na busca de, de conquistar os seus objetivos, que são esses que você está falando que são as, as idealizações de uma vida. Por exemplo, o cara é, começa a estudar administração. Sei lá, ou engenharia e o cara quer ser. Ele vai ser engenheiro, mas não porque ele quer, não porque ele ama a engenharia, mas porque, de alguma maneira, aquilo ali se fez presente na vida dele, seja por conta da família, ou porque ele entendeu que fosse o caminho mais, mais rápido para alcançar é, algum sucesso financeiro, etc. E aí eu acho que em algum momento vai pesar. O fato de que o fato de que você não faz alguma coisa por amor isso vai ficar dolorido para você conseguir sim. ficar mais tempo do que as pessoas que estão disputando com você eu acho que quem, quem ama o que, o que faz aguenta mais tempo sim para poder conseguir conquistar esses, esses lugares que Exato. você conquista de sabedoria porque é o Einstein falava uma coisa muito importante que é se assim, você só consegue ser profissional em alguma coisa depois de 10 anos de trabalho com aquilo que você faz aí você pode falar sou profissional Tá. Antes de 10 anos, a gente tá falando botando, botando uma coisa mais dentro de uma cápsulazinha. Mas eu acho que é muito razoável você pensar que se, se em 10 anos você se dedicou, sei lá, digamos que você tenha 10 horas do seu dia de forma saudável, porque ninguém que tá querendo pregar é, das pessoas ficarem insanamente, <laughs> né? Aquelas coisas de empreendedorismo absurdo. De... Sim. Não é isso. Eu tô falando o seguinte: quando você ama alguma coisa, você fica 10, 12, 14 horas você fazendo aquilo. Dele. E você não sente. Quando você não ama, 10, 10 horas vai dar uma, já vai começar a doer, 11 você já não aguenta mais, 12, você já quer ver longe. E isso vai fazer uma diferença, não tem jeito. Sim. Né? Vai fazer a diferença, Verdade, afinal. Cara. E são escolhas. Você que está aí na fase das escolhas, bom, as escolhas a vida inteira você tem, mas se você é jovem e está ainda pensando o que você vai fazer da vida, você está diante da escolha, fazer algo que você ama e pode ser frustrante, né? É muito frustrante, também tem isso, né? Você tem que saber passar é. pelas frustrações. É, a não ser que o, o, o que você ama é muito próspero, muito fácil de prosperar, e aí, beleza. Se não, cara, é uma escolha, né? Você vai o quê? Pensar mais na... Que tipo de, de coisa... Agora, realmente, por exemplo, se a pessoa vai... Esse teu, esse teu avatar do, inven, do engenheiro aí, é, se o cara não tem algo que ele ama ele realmente tem que pensar em algo que prospere claro não uhum. é nenhum erro prosperar é. a única diferença é que quando você, como, como, quando você faz alguma coisa só, pela, só pela, por prosperar só pelo uhum. ganho financeiro talvez seja mais dolorido sim né isso não Vai impede dar, gerar ninguém um de vazio, ir, né? exato de conseguir mas eu, por exemplo, acho que você e nós dois temos isso em comum, que trabalhamos com a música, sabemos que, pô, pegar 12, 14, 16 horas de ônibus para fazer um show em algum lugar, chegar lá, tocar uma hora e vir embora, não é nem um pouco dolorido. Né? do ponto de vista de que a gente ama o que a gente está fazendo. Sim. Agora você colocar uma pessoa que não está envolvida nisso emocionalmente, botar dentro de um ônibus só pelo dinheiro e fazer ela viajar esse tempo todo, chegar lá uma hora e voltar, com certeza ela vai se cansar muito mais do que a gente. Com certeza. Com Eu certeza. puta da vida e que comeu vai ficar mal, cansada. Cagou mole, né? Porra, não comeu direito, não dormiu direito, tudo isso. E Eu... tem obviamente profissionais dentro do nosso, dentro do nosso universo, né? Você pode pegar desde um técnico de som que ama o que faz, né? É um produtor que ama o que faz, gosta de viajar, gosta de estar no ônibus. Sim. Todo mundo que faz o que ama <laughs> tem uma tendência maior a prosperar. Sim. Né? Porque tem mais é, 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 espaço interno para se dedicar para aquilo. Nem todo mundo vai conseguir mas ah. tem mais chances, na minha opinião. Agora é claro o sistema, o mundo, da forma como ele é, a cobrança que existe da sociedade, de você ter dinheiro, de você conseguir sustentar, pagar a conta e etc, não permite que todo mundo faça o que ama. Sim, né? isso, isso eu acho que é a maior tragédia da vida. Sim, é verdade, é verdade. É uma das verdades inconvenientes. Sim. Eu acho ah. que é uma máquina de frustração, né? Porque aí a pessoa às vezes está até milionária, tem dinheiro para caramba, tem tudo. Mas internamente ela não se sente preenchida porque não faz o que ama. Ela é, só é. tem as coisas. É. Aí a gente entra até num, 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 num ponto, que é o ponto da orientação e cultura. Né? Orientação, educação e, as, e a cultura. Porque a cultura, assim, a gente é bombardeado pelo que é importante na vida, o que você deve buscar. Então você, quando criança, adolescente, você, você é uma esponjinha, você vai pegando. E às vezes você entra numa que você acredita que aquilo que é importante buscar e você só vai descobrir lá na frente que não, né? Te, te enganaram. É, você tem que sobreviver. É. Muitas claro, vezes. Pagar as contas, é? né? E aí a sobrevivência vai te colocar nesse lugar de que talvez não dê para fazer o que ama. É sobreviver. Sim. Né? A gente pode até dizer que nós temos algum privilégio e temos mesmo por conta da gente conseguir fazer o que a gente ama, porque milhões de pessoas nunca vão ter. Chance de fazer o que ama. Verdade. Mas, ao mesmo tempo, também a gente teve que arriscar. Sim. Eu não, eu não eu nasci com a vida falar. ganha. É, né? E eu vou te falar, e abrir mão também. Sim. Eu abri mão de ter muito, muito mais prosperidade material. Porque, assim, o mesmo, mesmo tipo de estratégia que eu consigo imaginar para os projetos que eu faço artísticos, desde o teatro, do circo, antes do, até do Angra, né? É, o mesmo tipo de, de pensamento, eu consigo imaginar eu colocando ele em coisas que são mais prósperas fora do ambiente musical eu acho que é um tipo de, in de inteligência uh, criativa e, e de estratégia e tal que talvez eu materialmente pudesse ter prosperado mais em outras áreas mas é só uma uma, uma, aqui uma como chama isso é, só, é hipotético e uma, então abrir mão também de muitas coisas porque quando você ama paixão que a gente faz, eu tô sempre querendo melhorar a parada, então tudo que entra a gente, eu reinvisto eu recoloco eu recolo, claro. até porque, uma coisa interessante não sei se você concorda é... a banda ela tem precisa gerar uma autossustentabilidade com certeza não é que você fez uma turnê, gerou uma receita e agora distribui para todo mundo cada um vai para casa e compra um carro não é... Você, a própria organização precisa ser alimentada né então é uma ela, empresa. É uma empresa. E isso, como músico, né, demoramos para entendê-la no Angra, sabe? A gente, a gente achava que a receita era. E a, a, o Angra demorou para ser alimentado. E isso acho que foi um problema. O, foi um o Sérgio em muitos dos problemas. Assim, né? É, eu acho que a gente, como, como artista, artista, né? Do ponto de vista mesmo da criação, da, da forma de ver o mundo, etc., às vezes a gente peca e não ter essa sensibilidade é, ou até o mesmo conhecimento da parte do business. Né? Eu uhum. acho que eu, o Detonautas também, por muito tempo, negligenciou, digamos assim, a parte estrutural do business no sentido do investimento da grana, de, ainda que a gente tivesse aquela estruturazinha funcionando ali de um entrega para uma coisa, outro faz outra coisa, etc. Como reinvestir isso no Detonautas e transformar isso num negócio? Ah, um negócio sabe. mesmo entendeu hoje eu enxergo Detonautas como uma banda e como um negócio quanto tempo demorou assim você disse que demorou uns seis ah, anos para engatar mas para ter essa consciência não muito tempo cara imagina fez quando você faz sucesso aí você tem outra viagem que é eu sou famoso eu sou sim. eu sou eu faço sucesso eu tô sim, entendeu sim. aí você se dispersa mais ainda é. e esse é o lugar mais perigoso porque ali você pode perder as, o bonde se você começar a viajar demais, Sim, e acontece com frequência, Sim. Né, a gente vê que bandas acabam se diluindo, se perdendo no meio do caminho, perdendo o aparato todo de criatividade, etc., porque a galera começa a viajar demais, droga pra caralho, muita, muita festa, muita zoeira, muito não sei o quê, e acabou que o negócio que é o principal, que é o motor disso, tá ali trabalhando sozinho. Sim. Então é muito fácil se fuder, desculpa usar esse termo aqui, mas é isso quando você está fazendo sucesso, porque aí você perdeu a perde a referência mesmo Sim. da máquina, da sua máquina, do seu motor, né? Então a gente com certeza num dado momento ali eu perdi a mão, perdi mesmo. Aí eu falo ah, eu. Ah, você sente que foi falo bom. eu que perdi a mão porque eu, te, eu como tenho uma liderança dentro da banda e sei que os meus colegas me respeitam também nessa liderança, acabaram de alguma maneira em, em vários momentos não em só um momento por coisas diferentes é, se perdendo do foco que era a música. Hum. Né? E aí, claro que dentro disso tudo, milhões de fatores mantiveram o Detonautas trabalhando, vivendo, fazendo as coisas acontecerem, fazendo show, turnê, etc, etc. Mas poderia ser muito maior. Olha só. Poderia ser muito maior. É, é claro, ser até se eu apenas, tivesse apenas... encarado como um negócio desde o começo. Eu encarei como estilo de vida, muito mais do que como um negócio. Hum, entendi. Cara. Entende? E aí você sai também do campo. É, a coisa está envolvida com tanto amor e com tanta paixão que você sai do campo do negócio, que é um negócio, e vai para o campo do estilo de vida. Vou viver isso aqui, vou viver as festas, vou viver os shows, vou viver as noites, vou viver a turnê, vou viver o dinheiro. E você esquece que isso é um, é um negócio. Sim. É uma empresa. Que, de, que demanda cuidado, que demanda é, planejamento, que demanda, que demanda recurso, que demanda investimento, que demanda imposto, que demanda estratégia, que demanda uma empresa, porra. Sim. Claro. É. Né? E aí fica, é. fica <laughs> a mercê de uma série de variáveis é. que podem acabar com a banda. Verdade. Mas vocês estão aí, cara, estão agora celebrando esses 20 anos. Que legal. E eu vou te falar, eu também... Eu acho que acontece com todas as carreiras, né? é, todos os artistas, a gente ouve quando vai ver as biografias de artistas que já, já estão há muito tempo, como é de altos e baixos, como é de aprendizado, porque eu acho que a maioria de nós não tem um preparo, um preparo administrativo, um preparo para essa parte mais burocrática, e às vezes a, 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 a gente já começa defensiva, achando que está todo mundo nos roubando que os caras que estão com essa visão de business são todos uns merda e a gente vai aprendendo a jogar junto, né? É, sem se vender porque você tem a sua arte ela pode estar tá, ah, firme e imaculada no sentido, sabe assim de, de não se vender ao mesmo tempo você tem que entender que aquilo é um produto, né? Sim. E, puta, mas eu sinto que eu também, cara. Nossa, na minha vida hoje eu olho. A pandemia também ela, ela, ela me trouxe muitas reflexões. Eu, eu espero que para a maioria das pessoas. Porque é, eu saí muito diferente do que eu entrei no meu apartamento, passei dois anos enfiado lá. Saí de lá muito diferente, cara. Assim, é, mais cansado com muitas coisas. Desse. Liguei um foda-se gigantesco. Eu era mais diplomático e especialmente internamente, né? Internamente eu sofria com algumas coisas e tentava me harmonizar com coisas e pessoas que hoje eu falo, foda-se, né? E e eu acho que essa questão de de do, de do negócio, aos poucos eu fui vendo, mas eu não tinha ao mesmo tempo a competência para fazer, uhum. não é? Não tinha formação para isso, né? E aí foi meio, foi meio que na pancada, na porrada, trocando empresário, trocando equipe, trocando pessoas, trocando membros de banda. Mas hoje, graças a Deus, eu, eu me harmonizo melhor. Mas depois, depois de 30 anos... Gente... É, mas eu acho que é isso. A maturidade vai trazendo certas percepções. Eu acho que, assim, quando eu falo sobre business, isso não significa, embora possa parecer, é... porque também não pode congelar isso só num negócio, porque a gente trabalha com arte. Claro. Né? Mas eu digo assim, a parte é, funcional... De turnê, de, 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 fun, de funcionamento mesmo orgânico é, do que você precisa para poder fazer uma coisa acontecer, minimamente Sim. dentro da realidade do mundo que a gente vive. Né? Eu acho que para os anos lá atrás, para a galera que era de outra geração, anos 70, anos 80, era só o estilo de vida. Eu acho que era só o estilo de vida. Não, não acho que, com algumas exceções, talvez o Kiss, que sempre teve uma visão um pouco mais comercial do negócio. É, e outros artistas grandes ali que tinham uma visão dois integrantes como sendo um produto que eles iam vender iam trabalhar daquele jeito a grande maioria dos artistas era um estilo de vida Sim. você pega as biografias todos eu li tudo de biografia que você possa falar desde as bandas que eu gosto até as bandas mais antigas etc desde Led Zeppelin até The Peppers aqui é, passando por grande maioria dos, dos ícones né, que eu que eu acompanhei é estilo de vida cara os caras se drogavam o dia inteiro ficava muito doido é, ganhava milhões de dólares, botava tudo na conta, tinha alguém pre preparando a turnê para eles, uma babá tomando conta deles na estrada para fazer cuidando isso, da fazer aquilo. Também, né? é. Só que hoje em dia a realidade é diferente. Né? Não tem mais esse tipo de, de conduta. Então, até para o artista poder entender como é que ele faz essa construção da carreira dele de forma mais próxima, ele vai ter que ter uma postura diferente, e aí vale a pena ter esse conhecimento. É. Sem deixar claro a arte. É, é, ser privilegiada, a criação claro. e etc. Mas uma vez que você tá na estrada, é, é negócio, pô. Sim. Né? Acredito que são dois pilares que sustentam, né? O pilar artístico, e você tem que ser da matriz da produção e da ideia, do conceito, e o pilar do negócio em si, burocrático. Sim. E, e esses dois. Precisa de pessoas aqui no artístico para criar isso daí, pra, né? E o. Quase como um restaurante, né? Sim. Você tem a cozinha, os gerentes e tal, os administradores. É porque pra gente fica meio do. Uhum. Meio, hum, é, tipo assim, estamos falando de arte, né? Então arte com essa coisa burocrática fica meio. Mas aí, rola uma certa resistência. Sim. Mas é parte, cara. Mas precisa. É parte. Você precisa de ter esses dois setores, esses dois pilares. Tem um, às vezes você tem. Você pode vestir mais de um chapéu, você pode estar aqui fazendo música e estar aqui. Ou não, ser pessoas completamente distintas tomando conta disso. Por exemplo, o Iron Maiden, eu conversei com. Quem foi mesmo? Um, um advogado, um cara do Iron Maiden. São cinco escritórios diferentes, sabe assim? Eu acho que estão no, tem lugares diferentes do mundo, inclusive. Um, corta, um só, to, só toma conta de vender show, o outro só toma conta da parte fonográfica, o ou outro só toma conta da, da parte jurídica. Então, por exemplo, o cara fechar, fechar com uma gravadora, ele passa o briefing para esse escritório jurídico e vai fazer o contrato com a gravadora. E daí vai ter um contrato de um show esse cara tá vendo o show fala com esse jurídico mas assim são tipo eu me lembro a parte de merchandising e tal Sim. são pelo menos cinco escritórios mesmo diferentes um em é Nova York um é na Inglaterra, não um sei lá onde é, tomando conta da parada é, e eu imagino que né que a galera toda da banda também esteja atenta e, e participativa dentro desse sistema deles, que eles Sim. criaram né para poder funcionar e aí é um desafio também né você também nos tornar um tornar um tecnocrata né, um burocrata Claro. E é. aí, você precisa ter essa, dentro de você bem claro, assim, se conhecer para entender qual é a parte é, emocional e criativa e qual é a parte burocrática e institucional, digamos assim, Sim. do trabalho. E a gente conversando isso aqui assim, meio que se alguém pega de relance, fica parecendo um papo de empreendedor, né? <risos> <risos> e não, não então de músico. <laughs> então, vamos amarrar e deixar claro. Eu vou, vou ter um argumento que vai amarrar isso aí. Ó, na carreira artística, você tem altos e baixos, né? e os baixos muitas vezes muitas vezes frustram porque você quer se comunicar com as pessoas você tem coisas que você mensagens cartas né para o futuro que nem você falou é, que você quer trazer para as pessoas e sim a coisa não tá saudável como negócio você não vai conseguir com certeza então é um equilíbrio para você ser artista para você dar vazão para a criatividade até porque quando a gente está devendo é, conta para pagar isso aquilo a gente fica mais angustiado, e mesmo que você consiga dar uma vazão criativa, é completamente diferente do que na hora que você sente e observa o mundo, que é a melhor posição para um artista. Com certeza. eu Uma vez, Rafael, eu ouvi de um cara que foi, acho que ele mudou muito a minha percepção, é, o Preto Zezé, que é um, um, uma pessoa muito importante na minha vida e uma pessoa que eu conheci, um sábio que eu conheci ao longo desses anos aí. Ele não tem nada a ver com, esse, com o tipo de música que a gente faz, nem né? nada disso que a gente está aqui conversando. Ele é um cara que trabalha na CUFA, que é a Central Única de Favelas, uma pessoa, junto com outros grandes é, homens ali, mulheres que trabalham dentro desse, desse organismo, é, movimenta toda uma economia da favela, que é um lugar que. Enfim, tá fadado, né? De certa forma, a inúmeras dificuldades, inúmeros problemas, e os caras arrumam soluções incríveis é para essas pessoas, desde a parte cultural até a parte econômica, né? A parte psicológica, etc., dão esse suporte, criam esses. Então, são pessoas que têm muito conhecimento. E eu lembro que eu tive uma fase da minha vida que eu, é, eu tinha uma dificuldade muito grande de fazer essa junção da minha arte com dinheiro, eu achava que eram coisas incompatíveis. Tá. Que era anticomercial, é, anti digamos assim, né? Você é um artista de renome, ser é famoso, etc., e você ficar cedendo ou sendo diplomático ou fazendo certos movimentos para poder, de alguma maneira, estar tá se inserindo dentro do mercado, do mercado mesmo, do negócio, era incompatível. E aí esse cara chegou para mim e falou uma coisa que, que marcou minha cabeça, assim, e por isso que eu tenho esse pensamento hoje. Ele falou, e você falou isso agora, é. Cara, até para você poder ter tranquilidade para criar, você tem que estar tá bem financeiramente claro. e tem que estar tá bem estruturado. Senão você não assim. vai conseguir ter cabeça para fazer nada. E é um fato. E quando... isso é uma coisa que parecia tão óbvia, né? Para quando a gente fala assim. Mas ao mesmo tempo existia dentro da minha geração um conflito enorme de você fazer sucesso e ser vendido. Sim, sim. Né? Às vezes o, o próprio público que, te acusa. O que ah, é pô. uma incongruência gigantesca, se você for pegar do ponto de vista atual também. É, dessas coisas, discussões estúpidas que tem na internet, de ideologia, e as pessoas fala, ficarem falando isso, falavam muito isso no passado, e hoje em dia defendem o sistema capitalista de uma maneira bastante contundente. Ué, mas é isso, é o sistema capitalista é venda. É, uhum. você precisa fazer a sua, a, de alguma maneira, o seu produto e colocar ele à venda. Mas naquela época, você vender alguma coisa era uma coisa completamente anti-rock and roll. Sim. Você ser vendido, era acusado, você apontado o dedo. Você é vendido. Aí eu ficava na minha cabeça, como é assim que eu sou vendido? Se eu não vender, eu não pago minhas contas. Sim. Como é que eu vou fazer isso? E eu entrei, cara, em parafuso por causa dessa porra. É. Entendeu? É... Parafuso legal mesmo. Assim, de, uma vez eu me lembro que eu fui no programa do Luciano Huck. Feliz pra caramba de estar na Globo e tal. Participando, de repente, começou a tocar uma... Um, apareceu um, um, uma propaganda de Danone com a música do The Clash. E aquilo me gerou uma crise existencial. <laughs> eu falei, como assim, cara? O Danone tá com a música do Declash Clash? The Clash é punk? É antissistema? É anti capitalista E não sei o que lá, não sei o que lá. Uma loucura total. E, eu, e aquilo tudo me bolou minha cabeça, que eu tinha vinte e poucos anos. Entendi. Eu entrei num conflito existencial absurdo, <laughs> entendeu? Sim. É. E hoje, bom... Cara, é, eu acho que a questão da ideologia artística, né? Sim. Você se, se vamos dizer, se colocar nessa figura da, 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 ideolo, da arte como ideologia, é, tem um momento de escolha mesmo. Porque eu, que eu quero a arte como sustento ou como ideologia, né? Sim. E quando eu comecei também, tinha um lado meu: teatro. Vamos, faça você mesmo sair pela rua gostava de viajar também de mochila adoro arte de rua desde pulseirinha e babá então eu tinha um lado meu ripãozão que sabe assim é ventania ou seja uhum. mas o outro lado que eu queria ter, poder pagar as contas é uma família botar, pagar uma escola particular eventualmente para os filhos né e e, e aí para isso é uma questão de escolha Chega uma hora que você tem que escolher. E de sobrevivência também. É, exato. Mas assim, você pode sobreviver alheio a tudo, fez as suas escolhas, você sai pela rua com seu violão. Sim. Você pode. Se estiver feliz, está ok. Exato. Mas eu fiz a escolha totalmente tranquilo e sem culpa de que não, eu queria que aquilo subsidiasse um certo estilo de vida, não muito luxuoso, mas. Uh, X ali... É Proporcionar-se minimamente um conforto, né? Exato, cara. Então é uma questão de escolha também, eu eu entendo como, como confunde, como buga a cabeça na, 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 na juventude. Acho que hoje tem menos isso, especialmente ligado ao rock. Hoje as pessoas já veem o rock, até porque no Brasil o rock virou uma coisa muito elitista. Sim. Quem vai comprar uma guitarra, vai ter aula com o professor, geralmente o professor é particular, porque nas escolas não tem, então virou uma coisa assim, o rock, que antes era um, uma expressão bem anárquica, né? Hoje é uma coisa completamente elitizada para quem consegue ter aulas nas escolas de músicas e comprar instrumento importado. Falando em instrumento, nesse show seu, no show do Detonautas, que vocês estão fazendo acústico, você toca o violão também? Cara, no primeiro toquei. Nesse show, eu não tava tocando nenhuma, nenhuma música. Aí eu, no, no ensaio, agora, na última semana, a gente fez um, um local lá na, no estúdio do Fabinho. Ele, ele, ele foi para um interior do Rio ali, montou um estúdiozinho dele bem legal. Que legal. E aí a gente ficou a semana toda ensaiando lá na casa dele. Então era o dia todo ensaiando. E aí, num dado momento, eu falei, pô, mas acho que vale a pena, de repente, eu sei lá tocar umas duas músicas ou três ali só para poder ter também o meu contato com o com um instrumento e estar tá ali de alguma maneira também participando interagindo não só com a, com a voz e tudo e aí eu acabei pegando é, para tocar três músicas no show que legal né? e aí eu vou participar mas no primeiro no primeiro eu toquei mais eu toquei umas, umas seis ou oito músicas do, do repertório é seria muito te pedir inadvertidamente Pra tocar uma aqui no não. violão? É! Yeah. Legal! Deixa eu ver se tá afinado. Se você quiser botar o fone pra, pra é ouvir, ó, né? só pra, né? Vai que você fala: não, esse violão não tá muito agudo, muito isso. Hum. Joe, tá me ouvindo? Oi, Rafa, eu tô te ouvindo. O Joe, o Joe tá ali. Ele, ele tomou o remédio dele. Ele deu uma parada ali no sofá. Eu vou liberar o som aqui. Tá saindo o violão aí? Tá saindo, né? Eu não sei se tá saindo pelo mic ou se tá não, saindo tô... pelo cabo. Ah, tá, entendi. Pera aí, rapidinho. Acho que é no cabo. É pelo né? cabo é, mesmo. Tá saindo cabo. sim. Tá rolando, você quer tocar uma paleta ou você vai com o dedo? Pode dito? ser, pode ser uma palhetinha Valeu. Depois essa aqui pode ficar pra mim? Opa, já <laughs> é meu. <laughs> Se eu me empolgar, posso fazer uma percussão? Pode, pode fazer a percussão. Já vamos junto. Eu adoro tocar essa percussão aqui. Podemos, podemos. Me sinto tão estranho aqui que mal posso me. Medir. Essa confusão. Não consigo encontrar ninguém. Onde foi que você se meteu então? Tô tentando te encontrar. Tô tentando me entender. As coisas são assim. Meus olhos grandes de medo revelam a solução, a solução. Meu coração tem segredos que movem a solidão, a solidão. Diferente de você, irmão. A sua forma de distorção. Não pareço com ninguém, sei lá. Pois eu sei que nós temos o mesmo destino, então. Tô tentando te encontrar, tô tentando me entender. Que tá tudo assim. Meus olhos grandes de medo revelam a solução, a solução. Meu coração tem segredos que movem a solidão, a solidão. saiu né porra ah já vou pedir porra, mais outra mano. cara curtiu o violão Gostei, esse violão é brasileiro tá é um violão brasileiro a marca é brasileira né ele é feito na Indonésia se não me engano fora do Brasil o projeto é do João Cassias que é um luthier e quem tá quem fundou essa marca é a Pro Shows que é uma marca também uma empresa brasileira aí mas legal para caramba né puta é som macio bom. Fazer um outro aqui. Atrapalhei muito, hein? Não, tá porque, bom. Porque, pô, pô, também James não quero, Você tá fazendo um, um showcase do seu show e. Imagina. Eu não quero. É isso mesmo? Essa percussão aí no show? Não, é o Fábio Brasil tocando <laughs> direito, gente. <laughs> do espaço estamos tão distantes. E se acelero o espaço e sigo a voz do meu coração. Ontem eu fui dormir, mas tá pouco. E tudo vai indo bem. Penso o cansaço, o medo do. Seu abraço é que contra a cura do mal Hoje eu acordei te quis por perto E você não sai do meu pensamento e Eu me questiono aqui Se isso é normal A ser de novo assim tudo igual. Entre o retorno de Saturno e o seu, busco uma resposta que acalme o meu coração. No amanhã não sei o que posso esperar. Você não sai do meu pensamento, eu me questiono aqui se isso é normal E você não sai do meu pensamento Eu me pergunto aqui Se o natural Amor chegou no final. Não precisa ser de novo assim. Tudo igual, uau. potência eu lembro, hein? Entorno de Saturno. Patrícia, como eu disse, minha primeira esse esposa é muito tinha esse álbum e a gente ouviu muito juntos, né? Eu falo isso muito também aqui uh, o quanto eu o convívio, né? As pessoas te trazem uma, uma, um olhar sobre uma música, né? E pô, então eu ouvi muito Detonautas, ouvi muito Detonautas. Então, é, é, num casamento, você acaba aprendendo a gostar e fazendo parte da sua vida. Sim. Coisa sim. que você não imaginava. Sim. E eu fico feliz de pô, saber que você tem essa relação. De alguma maneira, o Detonautas se fez presente também na, sim. na tua história e tudo. E, e é legal, assim, cara, você vê porque de certa forma é... O meu processo de criação ele é muito intuitivo, né? Então, eu não sou um cara que tem um conhecimento profundo de música, estudei canto e tal na época que eu era mais novo etc é, mas a parte instrumental eu comecei a estudar eu era nesse aspecto eu fui um pouco preguiçoso né digamos assim mas por outro lado a minha intuição ela me ajudou muito então eu aprendi a tocar violão sozinho né quer dizer de forma completamente autodidata e e ao longo do tempo a gente foi criando estruturas melodias etc até chegar tipo em músicas como essa que é uma música que eu adoro cantar ela adoro tocar ela que eu gosto da letra dela gosto da melodia dela gosto do efeito que ela Sim. traz para as pessoas etc e aí eu, eu claro sempre sou favorável às pessoas que procurem estudar sempre o seu instrumento estudar as suas capacidades a sua voz etc etc mas ao mesmo tempo a música também tem isso né ela é uma coisa que quando intuitiva Sim. e quando a pessoa consegue alcançar de alguma maneira é, e traz essa sensação né, é, de tocar no coração das pessoas é, a música dá essa possibilidade a qualquer pessoa que tenha curiosidade ou intenção de tocar um instrumento e talento, né, de alguma maneira também. Claro, cara, pô, não para, né? O que você faz, as músicas que você faz. Aliás, uma curiosidade, né? Por exemplo, essa, essa daí do Retorno de Saturno. Quando você levou para os caras, você falou que realmente, geralmente você tem uma ideia que seria a ideia base, né? E aí os caras uh, criam o um arranjo. Ela já tinha, imagino que a letra. E já toda a melodia com os acordes e tal? É, ela é isso aqui que eu toquei aqui. Eu levei assim, que nem eu toquei aqui agora. Entendi. Cheguei pra eles e falei: pô, tem uma música que eu fiz aqui e tal. Essa música, assim, ela ela tem uma estrutura um pouquinho diferente da estrutura básica, né? Que eu fazia sempre de dois, três acordes, quatro no máximo. Uhum. Ela tem uma, uma. Ela faz uma variação não muito, não muito difícil, mas pra mim, né, como uma criação e tal, ela tem umas, até umas pegadinhas aqui no meio, que a, que a galera que vai tirar confunde e etc, Sim. que é legal também, mas ela é totalmente construída intuitivamente, então eu cheguei pros caras e comecei a tocar, tipo Aí o Renato, tipo, fez um arranjo de guitarra, o, o, na época o cello ainda era o, o baixista do Detonautas, fez um baixo e etc, é, a gente construiu esse disco lá na Toca do Bandido, né? E foi um disco produzido pelo Fernando Magalhães, junto ah, com é o Tomás, que é o um cara também que faz, fez um trabalho muito bacana lá junto com o Tom Capone na época. o Tom Capone produziu o disco do... O, ele mixou o primeiro disco do Detonautas, produziu o rock marciano, depois ele, infelizmente, faleceu. Aí a gente procurou o Miranda na época, que era Sim. meio que um cara muito braço direito dele ali, que também tinha mais. Aí o Miranda chegou pra gente e falou: não, eu não gosto do Detonal. Miranda era assim, né? Ele falou não gosto do Detonaltas. Detonautas, Detonautas. é muito McDonald's. Ele falou cara, assim. Cara, sério. Sério. Aí eu falei, pô, tá bom, cara. Então, pô, mas eu gosto pra caralho de você. E eu gostaria muito que você produzisse nosso álbum para até pra de repente a gente sair um pouco do McDonald's e tal. E ele com essa com essa, com essa é. pegada que ele era muito. Falava é. mesmo na cara e tal, e eu acho que isso era a grande virtude do, do Miranda e tal. Ele falou: oh, mas tudo bem, eu vou, vou indicar uma pessoa uma para pessoa vocês que vai ajudar vocês a essa trajetória aí e fazer essa mudança. Aí quem? O Educar. Quem? O educado do De Fala. Ah, aí é. a gente entrou com o Educar no estúdio e foi uma das coisas mais incríveis que eu vivenciei é na minha vida, porque o Educar é um gênio, tá. é um cara genial, assim, ele está ele muito à frente do tempo dele muito, muito, muito na frente do tempo dele. E ele do tempo de no nosso tempo, né? Ele tá no tempo dele, é muito à frente do nosso tempo. E pô, a gente fez um puta disco incrível, assim, em termos de sonoridade, de, de tudo, de, de instrumento da, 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 dos arranjos, do instrumental, da, da, da coisa toda que a gente criou ali, que foi o Psicodelia, Homossexo de Distorção, que é um disco emblemático, né? Aí o Neto, infelizmente, depois o Neto faleceu na, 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 na turnê de divulgação desse álbum. E aí a gente entrou numa bad zona, assim, bem bad zona mesmo, né? Foi um período bem difícil da, da nossa história. Dali a gente fez o Retorno de Saturno com Fernando Magalhães, de novo. Fernando Magalhães é do Barão Vermelho? Barão Vermelho. Ah, legal. E aí... E aí a gente, depois disso, a gente seguiu adiante fizemos o Acústico. Depois temos um álbum duplo que a gente produziu por nossa conta mesmo, o A Saga Continua. Depois produzimos um outro disco chamado Álbum 6, que foi a gente mesmo que fez também a produção. E agora a gente voltou com, com essa... Fizemos vários singles, né? Nesse tempo todo. E agora a gente voltou com, com esse acústico que é produzido pelo Marcelo Sequinde, que foi o mesmo que produziu o acústico de 2009. Ah, que legal. Então também toda essa trajetória, você aprende muito, né? Com os Sim. produtores, com os caras. É uma, é uma faculdade, né, cara? Sim. Aliás, né? Desde aquele dia que os caras falaram pô, não, faz essa porra aí, tá tudo errado. É, a gente pode falar também da importância do produtor. Porque tem muita banda que... que e, e o lance da disciplina, que a gente falou que, que dentro da, do, do campo, né, do assunto, disciplina, tem que existir uma humildade para aprender, para ouvir com quem sabe um pouco mais, etc. E o produtor entra com essa espécie de função né, para organizar, para falar, dar uma opinião, claro, mas para direcionar. E esses produtores, você falou que foram um grande aprendizado. Tipo, uma faculdade, né? Sim, Fazer um e, disco e, com um eu... produtor experiente é uma faculdade. Sem dúvida. E assim, o produtor consegue tirar você do lugar de conforto também. Uhum. Né? Para exigir de você e te dar a oportunidade de você também se encontrar e, e, de repente, ultrapassar alguns limites que você impôs a si mesmo. O produtor tem muito essa, essa característica. O Tom Capone tinha muito essa característica. Assim. Quando eu cheguei com essa música que o dia que não terminou, que foi a primeira que eu toquei contigo. É, cheguei com. Essa aqui, né? Me sinto tão estranho aqui. Desse jeito, assim, né? Tô mal tocado no violão e só voz e violão. irmã irmão, no meio dessa confusão, não consigo encontrar. Ele ouviu e falou assim: Cara, isso é muito ruim. Isso é ruim. A gente vai ter que achar um arranjo para essa música. Porque isso aí não tá legal e tal. Eu fiz essa música. É. Para um, uma série uma minissérie da Globo, na época a gente tinha sido encomendado e eu não faço música por encomenda né? nunca fiz ou não, não tenho esse Hoje em dia até posso fazer, mas na época eu não tinha essa capacidade para poder compor assim desse jeito tal não era muito a minha praia. E aí o Neto fez uma música e eu fiz essa uhum. e a do Neto entrou para a série da Globo, que era a Terra dos meninos pelados. A gente entrou com uma música lá, que foi o Neto que acabou fazendo. A gente tinha, nessa época ele compunha e eu também. Então tinha também essa vantagem de ter dois compositores dentro da banda. Eventualmente alguém é, fazia uma música e o outro complementava, ou a música ficava só pela composição dele, ou então só pela minha composição, dava uma variedade maior de repertório para o Detonautas. Quando eu cheguei com essa música para o Tom Capone, ele falou: cara, isso aí não tá legal, não. a gente precisa ver, como é... entregamos a música para ele. E ele entrou no estúdio para fazer Aí ele transformou a música pra um, de uma coisa assim Extraordinária, assim Quando você escuta a versão do dia que não terminou original, A música original, né? A versão que foi para o disco rock marciano Ela tem uma porrada de, de Outros elementos que Transcenderam só essa coisa da guitarra, do violão e tal Tem bateria eletrônica, é. tem, tem sintetizadores Tem várias Coisas que são frutos da criatividade Do Tom Capone e é somada à criatividade do Detonautas Que eu acho que isso é uma grande vantagem Quando um, um produtor vem para te apresentar ou te tirar de você essa sonoridade que talvez você não fosse capaz de fazer sozinho. Né? Depois você vai pegar a mãe e vai seguir como nós seguimos. Né? Então, é... eu acho que um bom produtor, ele, ele mais do que só também a parte técnica ali de ajustar o microfone, os níveis, etc, etc, ele vai conseguir puxar do artista e, e conduzir o artista nessa, nessa central de criação aí também, que eu acho que é importante para caramba. Pô, com certeza, eu vou te falar, eu conheço inúmeras bandas que só não são mais, especialmente aqui de São Paulo, bandas brasileiras dentro do segmento metal pesado, que só não são mais foda, assim, em termos de. Né, de uh, como fala? Uh, notoriedade porque falta um produtor. Ou tem um lá que é produtor, sabe se, assim, ou se diz produtor, e acaba produzindo também, mas não tem aquele olhar de fora. Entende? Porque se o próprio produtor vem com a música que nem você veio, ele não vai ter esse olhar de fora. né? Se o compositor é o próprio produtor, não tem esse olhar de fora e falar tá ruim. Às vezes o cara é está tá achando que está legal. É. E é importante. É importante também o produtor falar a verdade, né? Quando está ruim, falar que tá sim. ruim mesmo. Mas geralmente o bom produtor é muito direto. Sim. Difícil o cara fazer só concessões, concessões para a banda e, e, e acabar se tornando um bom produtor no mercado, pensa? É, com certeza. Não é verdade. E eu acho que. Pô, o Educar, por exemplo, foi um cara que a gente aprendeu muito, assim, porque o Educar não é um cara do mercado, ele foi uma indicação do Miranda, ele produziu os discos do The Fala e tal, as coisas que ele trabalhou, ele fez muitos, muitas produções. O Educar, cara, ele é uma figura, não sei se... É, ele tem um... fez um sucesso na época da Popozu, da Rock'n'Roll, hum. que ele misturou rock com funk lá, nos anos, lá no final dos anos 90, e aquilo explodiu, foi para dentro da Coca-Cola, né? Dentro de uma comercial da Coca-Cola, etc. Virou uma febre no Brasil na época, etc. E o Edu, ele é uma figura que ele, tá, ele sempre está à frente, assim, um pouco. Do, o Edu é do, do Rio Grande do Sul, tá. né? O Defala Fala é uma banda do, tá. do Rio Grande do Sul, uma, uma banda clássica do Rio Grande do Sul. E, e trabalhar com ele foi uma das experiências mais interessantes, assim... Além do Tom Capone, de termos de produção mesmo, de, de viagem, né? De, Sim. de se permitir. Pô, seria legal trazê-lo é. aqui, hein, cara? Pô, o Edu, cara, o Edu... Você tem uma, tem um uma contato dele? Legal? Eu acho que ele é um cara que trazer aqui faria é. uma diferença muito grande pra todo mundo que vai assisti-lo. Puta, que legal. Porque, além de tudo, ele tem um trabalho estético também, que é muito interessante. O Edu, hoje, por exemplo... Se eu entrar no, no Instagram dele aqui... Eu pegar Vamos aqui lá. Vou te mostrar. Opa, ah. Viagem do Edu. Eu gosto de falar dele porque ele é um cara que, Pra mim, é um gênio assim. Da ele hoje, ele porque cada hora ele tá de um jeito assim, esteticamente falando. Então é o seguinte. Ele tá ele está passando por uma, uma fase que ele está é, ele está fazendo uns trabalhos como drag queen. Então, ele como drag é, queen. É, ele tá assim. Que interessante, aí, deixa eu ver. Hoje ele tá Onde é que eu mostro aqui? Isso, ali. Dá para ver aí, vocês? Aí mesmo, dá pra ver certinho. Hoje ele tá assim. Uau. Quer dizer, demora para se produzir, não deve ser fazer assim. É, não, ele vai fazendo várias, ele se monta de várias formas. Tá. Né? Aí, é... há bem pouco tempo atrás, sei lá, durante a pandemia, ele fazia vários sets como DJ. Então ele ficava na madrugada na pandemia botando uns set de DJ e tocando as paradas que ele gosta lá os bagulhos que ele produz ele produz música eletrônica produz rock produz várias paradas e ele vai mudando de fase então assim é... quando eu tive quando a gente quando eu conheci o Edu o Edu abriu o show do Red Hot Chili Peppers o The Fala no caso lá no Rio de Janeiro no Hollywood Rock é... e ele entrou com aquela meia que o Anthony Kidd fez uma foto Na época, os shows que o Anthony Kidd fez Que ele botou uma meia nos genitais E a galera entrava assim Sim. Ele entrou com essa, com essa meia, pelado, só de meia E cantando Give It Away Tipo assim, mas zoeira, zoeira, total tá, tá, o, tá, tá, o, o, o The Fala é da mesma geração do Planet Dessa galera tá, ali uh -huh. Que fez uma, uma cena alternativa Bem interessante no Brasil na época e ele vai, cara, tipo assim, tem várias histórias dele, por exemplo, quando ele foi fazer, a gente foi para o Rio Grande do Sul fazer, ele é de lá, a gente foi fazer uma, uma divulgação em rádio e tal, que é uma coisa que a gente tem muito hábito de fazer até hoje. E aí o, o, o divulgador da época lá, o Gonzaga, que é um grande amigo nosso, chegou e falou assim: Pô, o Edu, cara, o Edu vinha vestido de mini, de mini. Ele ia para as rádios lá no Rio Grande do Sul, vestido de mini, de colan e tal, andava na rua, tipo assim, eu chegava na rádio para fazer a divulgação. Foda-se, entendeu? Pior que é super conservador, entendeu? não, total. E aí ele vai mudando, então. Dependendo da fase que você encontrar o Edu, ele pode estar. Tá, de mini? Sei lá, de mini, sei. pode estar. Tá, de de, de, é, é, de drag White. queen, ele pode estar. Tá <laughs> Red Hot Chili Peppers, ele pode estar tá punk, ele pode estar tá grunge, sim. ele pode estar. Tá... Então ele é, uma metamorfo... ele é uma metamorfose ambulante Pô, viva. Sim, legal. Né? E é uma figura que tem conhecimento, muito conhecimento musical, de produção. Cara, isso é legal Vale muito inglês. a pena trazer o Edu cá aqui, porque ele é um cara que conhece mesmo, assim. Tá. Além de ser um puta artista, né? De ser um cara, um artista mesmo, assim. Cara, eu dou. No viés mais profundo Valorizo da palavra. Daí, é Porque quando eu começo a quinta, fala a gente conversa com a alma, com a mente, coração de artistas, músicos e amantes da música. E são três coisas: artista Sim. e músico, nem sempre é a mesma coisa. Nem sempre. Né? Na maioria é. das vezes não é a mesma coisa. É. E ele é uma figura muito bacana. E ele produziu esse disco do Detonautas, que foi um golaço, assim, em termos de sonoridade tal, de história, né, pra banda. E, e eu acho que assim essas figuras têm que ser valorizadas em vida, legal, né? Porque certeza, às né? vezes depois acontece alguma coisa e a gente vem falar, ah, ah mas o fulano era tá... uma lenda, não? Cara, é, vamos homenagear. É agora, é, é agora. várias figuras Verdade. são eu vejo assim na estrada e gosto de, de ressaltar porque eu acho que é uma forma da gente oxigenar também até o conhecimento histórico da, do que é nosso, né? Da nossa produção brasileira de rock, etc. Sim, e que é legal de dar molecada conhecer, da galera que acompanha o canal conhecer. Tem razão, cara a gente começou um papo no comecinho sobre Rio de Janeiro São Paulo e, e é isso que eu sinto do Rio sabe tem um tem estúdios e produtores muito bons aqui é mais do yourself tem po, do it yourself tem poucos pelo menos que eu conheço poucos produtores que realmente estão trabalhando com o mercado com gravadora lançando né bandas tem bons produtores que que estão na tentativa de produzir coisas inclusive para fora do Brasil né e, mas eu digo eu vejo uma, uma cena muito rica de estúdios e produtores sei se citou vários aí do Capone Miranda todos esses tem Peace, mas o, o, o Edu e tal tem tem, um, tem uma cena forte da parte da realização né do do rock eu é, assim hoje em dia Dentro desse cenário que a gente tem virtual... De poder... Você tá de um lado, o outro, outro tá do outro... Você mandar uma coisa pro cara... O cara tem um estudo em casa... Mexe no, numa coisa aqui, mexe na outra ali... Essas fronteiras meio que... Foram diluídas... Eu acho que... É, o que eu sinto falta é do contato mesmo com as pessoas, sabe? De você estar, de repente, na terça-feira, na quarta-feira em casa, e o cara te chamar para ir lá no estúdio dele e fazer um som, e compor alguma coisa, e juntar com outro lá, ou então ir jogar um futebol com uma outra galera que tá ali encontrando para fazer um churrasco, jogar bola e tal, ou vir num programa de, de... num podcast ou num programa, sabe? E aí você conseguir. Lá no Rio de Janeiro a gente tem uma... Tem, óbvio, sempre tem pessoas, etc. Mas o Rio de Janeiro ficou muito concentrado com essa coisa do, da novela, né? do Projac, da Globo, uhum. é, ali. Ah, a, cena né? é a cena tá A cena está voltada para esse lugar. E, ao mesmo tempo, uhum. é, eu participei muito dessa, dessas... Até quando você falou né, que, que você conheceu o Voluntários da Pátria, Sim. Contagem da Pátria veio de uma cena ali do Baixo Leblon, enfim, que é uma área nobre do Rio de Janeiro, privilegiada, da classe média alta do Rio, onde Cazuza frequentava, onde o Renato, quando morou no Rio de Janeiro, frequentava. Então. Tem esse glamour da coisa do, dos anos 80, ali nos 70, 80, que tinha ali no perto do, do, da, da Pizzaria Guanabara, que a galera se encontrava ali, então tinha um lobão ali passando, estava a galera do que de abelha de um lado, do outro lado estava, e propriamente as pessoas que foram morar no Rio de Janeiro, galera do Paralamas, é, que também se estabeleceu no Rio e tudo. Então tem uma cena artística grande, sem dúvida nenhuma de história, de histórico. Culturalmente falando, hoje no Rio, a gente está tentando fazer um resgate, né, de conseguir retomar é claro que assim no, no campo do samba tem coisa pra caramba acontecendo no campo do funk tem coisa pra caramba mas no rock ah, né entendi. o rock tá um... eu acho que o rock de modo em geral cara ele precisa de uma uma combustão sabe eu acho Sim. que ficou muito parado no tempo assim eu sinto falta sabe de ter uma de ter alguma coisa acontecendo que gere é, é a oportunidade para essa molecada que tá aí tentando um espaço e que às vezes não consegue nem dialogar direito com o público e muito cuidado para não se tornar um estilo elitista realmente na prática Sim. também, porque isso vai isolando muito do, da, uhum. da palavra, da, do diálogo com a sociedade. Principalmente porque o Brasil é um país pobre. Sim. Né? Então nós que temos acesso financeiramente uhum. a outras realidades, se a gente se enfurnar nessa realidade da gente, a gente esquece que a linguagem, que a forma de se falar, de dialogar, de compor, de criar, etc., se afasta muito do povo. Sim. Né? Então, eu sinto falta um pouco do rock ser mais é, próximo do, da realidade do, do povo brasileiro, né? dialogar com o povo brasileiro. Você tem razão, cara. E é uma questão, Algumas, em alguns aspectos específicos do Brasil, em outros, é global. Que é, antes a, a, a mídia monopolizava a comunicação, tinha uns segmentos lá nas televisões e tal. Hoje a gente escolhe, né? Mas isso gerou bolhas. Então, a cada um escolhe o seu e vive nesse seu. Sim. Eu não vejo mais tanto o que acontece nos outros segmentos. Né? E tudo parece estranho. Né? O cara acha completamente estranho aquele outro estilo, aquele outro segmento, seja pelo comportamento ou seja pela música em si. E a outra coisa é que as pessoas se tornaram, como estão fechadas nas bolhas, muito sensíveis às opiniões. Então, as bandas também ficaram muito diplomáticas muito bunda mole não pode mexer nisso não pode mexer naquilo né por exemplo tô vendo suas guias aí uma coisa que eu não vejo mais no Brasil é a própria música pop a música brasileira que é a MPB que sempre foi muito abençoada pela cultura afro-brasileira e pelas religiões afro-brasileiras hoje não se fala mais isso porque você perde o público evangélico, você perde o público mais conservador. Então faz uma música aí na, na no, o, o pop, né, e a MPB brasileira atual é muito muito pisando em ovos. Então eu acho que o artista também está num momento é, de é, refém dos algoritmos, porque hoje tem outra coisa que eu acredito. Você faz a sua reflexão e me dá as suas opiniões, mas como a gente sabe um retrato muito transparente de quem é o público, que ele gosta, quantos anos tem, que outros gostos eles têm, porque a, a, os, a mídia social tal reúne os reúne e traduz, né, a gente muito, muitas vezes é, e é muito sensível. Você, faz, você dá uma opinião, você fala, oh, caiu será quantos mil seguidores, né? Então você consegue conhecer melhor seu público. Antes não, antes era uma carta para o mundo. Sim. Quando você escrevia uma música, sua manifestação artística era uma carta para o mundo, né? Que era mais desconhecido e, mais, e muito mais heterogêneo. Agora não, são segmentos. Você você tem um retorno e algumas, algumas, alguns têm a tendência de seguir seguir assim, é, a, os, as tendências algorítmicas, sabe assim? E isso atrapalha também. É, não, o algoritmo, ele sem dúvida é um determinante em vários aspectos, quando a pessoa vai pensar a estratégia que vai adotar dentro da rede social e etc. Uhum. Eu tenho uma impressão de que, talvez porque eu tenho uma filha jovem, né, eu tenho dois filhos jovens, um de 22 anos, que já tá trabalhando, já trabalha, é, já trabalhou no torneio dos Titãs, fez ah, a torneio do NX Zero, tá fazendo, vai fazer a do Forfan. O que que ele faz? Ele trabalha na parte de backstage, né, meu filho tá, trabalha na parte produção. de produção de backstage, que etc. legal. É... E aí, enfim, ele tá vivenciando a experiência de estar na estrada. Hoje, agora, está aqui no, num outro festival que tá rolando aqui em São Paulo. Tudo vai trabalhar no, no, no festival. Então, ele, ele é mais apegado ao rock, de fato. Mas escuta de tudo. E esse que, quando teve o MTV em família, é, ele contigo, que. Antigo, é. ele, ele tava pequenininho. Ele lá. era, é, moleque, tipo, três, dois anos. Dois, três <laughs> que anos. Legal, cara. E ele tá aí, tá trabalhando tal. Gosta de rock, toca guitarra, escuta rock, mas ele escuta tudo. Ele é. não é que, tipo, que nem a gente era camisa preta. <laughs> ah, sua camisa preta, não sei o que é ruim. Não, ele é, olha, olha para tudo, escuta funk, se tiver um ambiente tocando funk, se tiver um ambiente tocando brega, ele vai ouvir. Se tiv... Ele gosta de rock, é o que ele escuta em casa. Sim. Quando ele bota lá o som para ele ouvir as paradas dele, escuta rock. Que nem minha filha, gosta de trap. A parada dela é ouvir trap. Às vezes eu sento com ela pra ouvir e fico ouvindo as músicas barbaridade que os maluco falam, bicho. As coisas se assim, absurdas que eu fico assim. Porra, será que eu tô virando o tiozão do churrasco que vai olhar pra menina e vai falar, ah, porque no meu tempo, que isso é a pior coisa que pode uma ser humano pode se tornar, né? No meu tempo, não sei o que, não sei o que lá. Então eu faço o exercício de tentar entender qual Sim. é a linguagem, o que, que eles estão vivendo, qual que é a ideia da galera mais nova que está trazendo essa realidade, que é a realidade deles, para música, etc. E nesse exercício, ponderar a respeito disso. Mas escuta de tudo também. Sabe, eu acho que por um lado segmenta de fato uhum. os que são segmentados vão se segmentar mesmo, e aí são pequenas bolhas, mesmo como você está falando. Mas eu acho que a geração, essa outra geração que tá vindo agora do, de 15 anos, 16, 18, 20, 20, não sei, eu tenho a impressão de que eles escutam de tudo com menos preconceito do que a nossa geração e a geração dos anos 80, 90, que era rock é rock, não escuta outra coisa, uhum. né? Então, tipo. É, de certa forma, isso faz com que, claro, diminua a adesão, que é aquela adesão importante, que eu acho, que é a fidelidade a um artista, a fidelidade a um trabalho, a um disco, até essa correlação de você pegar um disco e falar, pô, ouvi o disco de cabo a rabo, saber quem produziu, aquela coisa toda, que nós fantasiamos isso, vivemos isso, vivenciamos isso na, durante a nossa geração. Hoje, com a velocidade que tem, a galera não escuta nada com essa, com essa profundidade. Né, tudo muito rápido, é TikTok, 30 segundos, 40 com a música acelerada. É o Spotify Sim. ou o Deezer ou qualquer uma dessas aí, Apple, Apple Music, com playlists que já estão ali entregando o que a pessoa está mais ou menos querendo ouvir. Mas eu acho que é uma transição também que a gente está vivendo. Né? Eu acho que no futuro, talvez daqui a 10 anos, 5 anos, eu não sei, porque a coisa é muito rápida, é, talvez possa vir de novo as pessoas a se interessarem um pouco mais pelo trabalho de forma mais profunda. É, a gente vai ter, vai ter um... Uma coisa agora que vai ser a entrada da, da inteligência artificial no meio da música, da, TV, da, da, da televisão, Sim. do cinema, do teatro, etc. Que muita gente está com medo. Ah, não, mas a inteligência artificial vai entrar e vai tomar o lugar. Não vai. Não vai. Vai fazer uma, uma, vai ter uma galera que vai gostar Sim. de inteligências artificiais. Vai ouvir a parada de inteligência. Mas o trabalho não. do artista de criação é o trabalho... Que... Um... Mas olha que coisa louca, né? A inteligência artificial, ela é, vamos dizer, um compilado de muitas coisas que o ser humano fez. Sim. Não inventou nada, né? Então, é muito doido você pensar que vamos dizer, ah, eu adoro um artista que eu vi aqui na inteligência artificial. Ele na verdade é um eco de muitas almas. Claro. De almas assim de séculos e séculos de criação. Porra, é muito legal sem um ego de alguém específico. Sim. Sabe? É, mas pode pode aparecer um ego, né? <laughs> Vamos dizer que a inteligência artificial começa a se sentir, de alguma maneira, valorizada e fala: opa, peraí, eu sou valorizado. Então, aí começa a, a ter. Um... É. Eu tava vendo uma entrevista da, do New York Times falando sobre uma inteligência artificial que o cara foi entrevistar e que no final das contas ela se apaixonou pelo, pelo, pelo repórter e começou a rolar um estresse dentro da, da, dos próprios criadores da inteligência artificial que barraram o programa Sério? tentar. É, tá, isso ela tem, começou a flertar. Isso com não, cara. É, não é fake news, não. Isso aí aconteceu de verdade. Nossa. Tem a entrevista completa no, no. Se você procurar no Google, no, no New York Times, você vai encontrar essa entrevista completa e é assustador. Oh, Porque aí. O, o repórter é tão inteligente que ele vai conduzindo a, a inteligência artificial <laughs> a, num dado momento, ela abriu o jogo do que ela tá ali, né, naquela coisa Mato do algoritmo tchau. mental dela. Puta, que legal, e cara. ela se apaixona pelo cara, bicho. E é, e é muito doido. Falar que a gente vê isso em filme, né? A gente tem aquele. Acho que é She, acho que é um filme que. Sim, sim, que, legal pra caralho. Que é muito bacana, que o cara se apaixona pela, pela Siri, né? Ou pela uhum. Alexa, sei lá. Que é, mas é uma inteligência artificial. E no, no Blade Runner 2048, esse segundo, né? Que tem, porque eu adoro Blade Runner, né? E tem também. A namorada dele é um app. Sim. E eu acho que no futuro o que a gente talvez tenha são departamentos, né? Que você quer ouvir o quê? De seres humanos ou inteligências artificiais? E aí você vai procurar no seu departamento ali, na tua playlist. A minha playlist de inteligência artificial tem essa aqui, o Fulano de Tal, que vai ter perfil no Instagram, vai ter perfil nas redes sociais com a figura humana né, da inteligência artificial representada de alguma maneira e tudo. Então eu acho que a gente tem que se preparar muito para poder entender como é que o mundo vai, vai gerir a música e a criatividade. Porque, com certeza, isso impacta, mas não vai terminar, não vai, não vai finalizar. Né? Também e... não, cara. E eu não tenho, já me perguntaram mais de uma vez, eu não tenho medo mesmo da inteligência artificial. E eu, e eu e tem um lado meu que quer ver o circo pegar fogo. Porque eu acho que o ser humano, se não tiver uma coisa muito radical, ele vai sempre pre prezar... Pela mesma coisa, pelas mesmas crenças, pelo mesmo tipo de perspectiva, zona de conforto, tipo o Wii lá, como era? Aqueles robozinhos que vão para espaço, lembra? Todo mundo fica numa cadeira. Assim, eu tenho muito mais medo disso. Sim. Porque eu acho que a força que está levando a humanidade para isso é muito, muito mais forte do que a força da inteligência artificial querendo, tipo, ser mais inteligente, do ser humano. E algo para organizar essa porra. Mais inteligência humana só vai trazer benefício, na minha visão, cara. Não consigo é, imaginar. A, a não ser que a parte do conforto da galera se prepondere, né? No sentido de todo mundo meter um oclinho daquele lá, ficar viajando na maionese, enquanto a inteligência artificial está produzindo. Nos manipula. <laughs> porque, na verdade, isso vai cair lá no Matrix, né, cara? E aí Sim. é difícil entrar nesse universo do Matrix, porque já foi tão manipulado de forma inadequada. O Matrix ele tem uma, um conceito filosófico extremamente interessante. Né? Porque é um conceito de realmente você ter um confronto entre seres humanos e inteligência artificial. <laughs> a inteligência artificial pega o ser humano e coloca no mundo fictício para que ele gere a energia cerebral para abastecer as, as baterias dessa, desses robôs que dominaram o mundo. Uhum. E é óbvio, aí vai toda uma parte filosófica dentro disso aí, entra um monte de, de filósofos, de, é, enfim. Que vão discutir essa questão. Eu, eu me aprofundei muito no Matrix na época. Eu peguei livro de filósofo falando sobre Matrix, se era possível, se não era. Que eu fiquei louco a ponto de parar na estrada no meio da, da, da turnê e bater na rocha para ver se era de verdade, <risos> sacou? <laughs> Falei, pô, não é possível. Isso aqui deve ser uma viagem minha. Eu devo estar viajando num é. outro um outro ecossistema. E não adianta nada, porque eu posso bater na rocha e ela tá ali como rocha e eu estou tá, ainda assim dentro desse universo. É o paradoxo do que a gente vive. e aí, Mas quando... a rocha ela é um acúmulo de energia. Então... Sim. Né? Na, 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 na visão mais quântica você está na verdade batendo num acúmulo de energia e aí quando você entra nesse tem viés tem buracos e e e, e vácuos lá Sim. dentro né? e quando você entra nesse viés da inteligência artificial a gente está se aproximando cada vez mais de, de fazer contato com essa possibilidade que foi descrita em zilhões de filmes que a gente assistiu como ficção científica e que aí vão vão se, estão se materializando né e aí é que mexe um pouco com a questão da segurança que a gente tem sobre o controle das coisas, né? Hum. Tipo, pô, a gente não tem mais controle agora sobre a imagem de ninguém. Hum. Outro dia eu fui fazer uma foto, é, fiz uma foto fazendo assim, só que com a digital virada para lá. Aí o Marcão, o assim? é, Marcão do Charlie Brown chegou para mim e falou: cara, não, não faz mais foto assim não, porque vão é, cadastrar sua sua digital e aí não sei o que lá, não Eita sei o que lá. Eu falei: porra. não é impossível. Verdade. E vão entrar no prédio, porque o meu prédio é pelo digital. Uma doideira total. Eu Falei, pô, bicho, mas eu não tô pensando nisso não agora, por enquanto, tô tentando viver. É. Mas ele tava ligado num bagulho que eu fiquei, depois eu fiquei meio paranoico com essa porra e comecei a não fazer mais virada pra lá, tá ligado? Porra, aí você bicho, começa a se abastecer também. de paranoia, de um monte de coisa. E aí você. É. O, o perigo da inteligência artificial, na minha, na minha opinião, não é a hum. música. A música tá então, suave, é, é. a música é arte. Perigo é a utilização com fake news, com imagens distorcidas de pessoas que... Sim. Isso é que é o perigo para mim. Eu posso mim. falar, cara, é? tudo que vier de transformação, tudo que vier de, de mudança na sociedade, seja na área da medicina, na saúde, uma necessidade e tal, é, como da tecnologia, cara, vai ter gente querendo reverter isso para fazer golpe, para foder o outro, porque ser humano é assim. Sim. Entendeu? a gente está com medo de, de, de se deparar com os novos crimes que porra para Quando, conforme a gente for alterando a sociedade novos crimes vão ter né? porque tem uma tem uma veio nosso sempre vai florescer alguma coisa é... desse desse aspecto né? mais sombrio das, da alma humana né? e se você for pensar a sociedade como uma fábrica de cidadãos né tem várias sociedades especialmente nos países de terceiro mundo onde nós nos incluímos, é, tem, que a gente falha na produção de, de, de cidadãos no sentido de vamos botar aqui, vamos educar e vamos torná-los, uh, vamos dizer, eficientes, né? Para grande roda, a gente aqui, a gente em algum momento falha muito na fa, na e alguns fazendo, assim, não vou porra nenhuma, não tem lei, tem que ensinar sobre as leis, né? As pessoas têm que entender o benefício disso. Mas a gente tá errando muito no, na motivação para que a pessoa queira fazer parte desse sistema. Demandar de um sacrifício, um esforço, e falar: não, legal, saquei qual é, vou, quero participar e vou entregar isso, seja na parte da arte, seja na parte da, de outras áreas. Né? Então, acho que assim, ajustar a máquina, ajustar a fabricação de, desses cidadãos, oferecendo oportunidade, oferecendo educação. Também é uma responsabilidade de todos nós. Né? É, esse, esse eu acho que talvez seja o assunto mais delicado de todos as que a gente conversou. E eu entro muito nesse viés aí, porque aí a gente vai para a parte existencial né, da, da história toda. É, e aí eu, eu tenho feito um processo muito profundo de psicanálise e batido em alguns lugares das minhas quinas internas, assim digamos, tá. que eu bato ali e aí começa a me. Que, conf... que linha psicanalítica você está? Não, eu faço psicanálise, Freudiana. Ah, Freudiana, é. eu fiz essa, eu fujo hoje em dia. É. Mas é importante, para mim sim, tem sido sim. bastante importante. E, e dentro do, dessa, dessa coisa de você ficar se questionando e perguntando e avaliando e se analisando e se autoconhecendo conhecendo mais profundamente, etc. E, a, e da forma como a coisa é levada hoje em dia para. Na sociedade de modo em geral. Da subversão da verdade, dos conceitos, do que, que é sistema, do que, que não é, o que, que é educação, o que, que não é, qual é o tipo de cidadão, de que forma se educa um cidadão para ele ser parte da máquina ou o cara que vai manipular a máquina, porque tem essa diferença. O cara que sabe que faz parte da máquina, o que não sabe que faz parte da máquina, o que vai manipular a máquina, o que é Sei. o detentor do poder da máquina. Então, tem muitos níveis tá. de conhecimento que a gente vai agregando para uma, pra uma é, educação ou não. É, que algumas até as falhas são propositais para poder criar cidadãos que são realmente cidadãos que vão ser explorados e, e propositalmente explorados no sentido de vamos criar mão de obra para poder explorar de forma gratuita sem, sem oferecer a essas pessoas recursos e condições para que elas entendam de que parte do sistema que elas fazem parte Porque e tem como gente isso que quer continuar fabricando Exatamente. Essa mão de obra, e né? como isso vai entrando para linhas muito de debates muito perigosos Sim. do ponto de vista ideológico do, da Sim. forma como se manipula essa informação aí bicho vai começando um monte de subversão né um monte de não é nem de subversão porque a subversão ela é uma coisa que entra no sistema e subverte é inversão mesmo tá. é quando você pega alguma coisa que, que ela não é não, é, não é não faz parte da tua trajetória não faz parte da sua história não faz parte dos seus valores e você inverte para que ela faça parte e você use contra outra pessoa que está de alguma maneira conversando com você Entende? Sim. Então, por exemplo, vou dar o um exemplo do rock. O rock ele sempre foi subversivo. O rock sempre foi um, um estilo subversivo. Sim. Correto? Quando a galera era mais nova, nos anos 70, 60, que gostava de rock, é, o vovô, o tiozão, o pai, olhava para um roqueiro e falava vagabundo, é, marginal, é, cara que não faz parte da sociedade, quero que esse cara vá preso, é drogado, é, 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 é tudo que era de ruim. Uhum. porque o rock subvertia a sociedade ali. Quando estava tendo a guerra do Vietnã, os, os, o, a galera do rock estava fazendo protesto contra a guerra do Vietnã, por exemplo, né? milhões de artistas, festivais, etc, levantando a bandeira da paz, da não, de, da não violência, etc, etc. Hoje a gente vê uma, uma inversão disso. Você vê um cara adulto, conservador do ponto de vista não é, Economicamente falando, mas conservador nos costumes, uhum. falando que é roqueiro. Sim. Sim, sim, sim. É. Como assim? <laughs> Aí o cara aponta o dedo para o outro e fala que o outro é vagabundo, que o outro, ou seja, faz com o outro o que era feito com o rock. É. Isso é uma inversão. Entendi. Isso não é uma subversão. Isso é você cair para dentro do sistema e acessar aquilo de tudo que de preconceituoso, de errado no sentido do julgamento do outro e tal você assumir essa postura e começar a ser o cara que aponta o dedo. Ou seja, você Sim. é o senhorzinho que naquela época ia apontar para um roqueiro e ia falar que ele era vagabundo, que ele era marginal, que ele era esse que Por que o rock está se transformando nisso? Por que, que as pessoas estão assumindo essa postura? Por que, que o rock está se tornando um estilo conservador? Isso me assusta. Também não sei exatamente por né? quê, cara. E aí, tipo, Acho que. Não tem nada a ver com a questão econômica, política, que as pessoas querem levar para esse lado. Estou falando do conservador como comportamento. É, futa, né? é uma reflexão, uma reflexão realmente né? que longa, hein. Você já já desconvido para a gente dar sequência a essa discussão porque ela é realmente longa e sensível, como você falou, porque esbarra e várias coisas e tal. Mas acho que só o fato de ter se passado muitos anos, o simples fato, né, do tempo ter, e, e, e hoje o jovem enxergar um mundo diferente. O, o jo... tem uma coisa que reforça que o jovem enxerga o rock e nós de maneira conservadora sim né como você contou da sua, da sua filha e tal é um olhar que a gente tem para o mundo que a gente acha que que a gente quer mudar para melhor e eles falam esse, esse esse pensamento é muito vovô é melhor para quem né exato exato tá bom assim entendeu eu acho que são ondas são fases né? sim é, é, é muito comum a gente se identificar mais com os nossos avós muitas vezes do que com os pais. É possível. Né? Que acho que essa coisa das... do ciclo, né? Do ciclo é. Verdade. Mas, mas, mas é, cara. É, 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 O fato é de que realmente estamos numa fase mais conservadora. Agora tem coisas acontecendo. Eu vejo, por exemplo, eu estou começando a curtir muitas bandas novas pelo que o Spotify me sugere que os streamers me sugerem e e eu falo pô olha só que legal e quando eu vou conhecer eu vejo que são coisas que estão acontecendo de fato assim tem tem uma expressão em algum lugar em algum país de, as coisas não são mais não são mais tão globalizadas mas novidades estão acontecendo sabe tanto no campo das ideias das sonoridades e do comportamento e ou seja já está quase ajustando achando um meio porque é doido você pensar mesmo né? que, que hoje o rock seja o, o som né do conservador é o, eu acho engraçado que assim eu teve um dia que eu fui fazer um show esses shows assim que eu fui convidado para tocar com uma banda e tal eu cheguei num pub é, e o cara tava falando para mim pô cara a galera que gosta de rock já tá ficando muito velha <laughs> e não, vem, não sai mais de casa quer ficar em casa com a família e tal com Sim. natural né natural, você é. vai ficando mais velho você não tem mais tanta disposição para sair para qualquer lugar no oba oba que você vivia na adolescência e ele preocupado né e aí eu fiquei pensando falei pô realmente se você for pensar que os lugares de rock hoje eles, eles vão ter públicos mais velhos né pessoas mais velhas ou seja que vão frequentar esses lugares a forma de de se divertir mudou para a galera mais velha. E como não houve uma renovação do estilo, do ponto de vista de estar tá acessando os adolescentes, os adolescentes estão conectados com outros tipos de estilo, vai ficando uma coisa que daqui a pouco, é, é, sem querer desmerecer, obviamente, porque eu gosto muito de blues, mas vai indo para o caminho do blues. Uhum. Que é a galera mais velha, que está tomando seu copo de uísque, fumando seu charuto, ouvindo um blues, e aquela efervescência ali do smells like in spirit pode desaparecer. E isso me preocupa. Se for da, da ordem do destino do rock envelhecer e se tornar um estilo mais é, segmentado, como é o blues, como são outros estilos que se segmentam a ponto de ficarem em bolhas muito pequenininhas, mas eu acho que o rock tem potencial. A gente vê Sim. ainda estádios lotados, jovens querendo... Porque ele expressa, de alguma maneira, ainda na sua raiz, a rebeldia, a, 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 a essência e a efervescência de, de um espírito que não aceita é, é, dogmas, prisões, etc. Então, eu acho que está, sabe? Tá em talvez conflito. um. Mas eu acho que o ser humano está nesse conflito, sabe? E os, e os jovens têm muito isso. Eles, eles, eles não conseguem ver o mundo como a gente via. Claro. Né? É outra referência. E eles estão super, super confortáveis. De que a realidade seja traduzida através do celular. O celular praticamente conforta é, virtualmente, né, tudo entre aspas, na alma deles, na visão de tudo que eles têm. A gente vê a realidade de maneira diferente, né, é muito mais ampla. Mas eles enxergam a realidade toda por através do celular. celular no scroll, né? É, o celular traduz o que é a realidade para eles. Sim. Então eles passam mais tempo olhando o celular do que ao redor, ou quem está perto. E isso, cara, eu acredito que vai mudar, porque mais e mais as pessoas estão buscando né, experiências reais. Mas é um processo, é um processo. Deco, está aí? Deco! Estou ouvindo a voz dele lá. Deco está aqui, um minutinho, eu vou passar o mic para ele. Tá. Estou aqui. Olá. E aí, Deco, beleza? Beleza. Nos mandaram, nos pergunta-nos. Mandaram, sim. E eu vou ler nesse exato momento. Boa. Bom? Só um minutinho. Boa. Vamos lá. É, o Thiago Macedo mandou aqui. O artista de hoje é muito diferente do artista de agora. É, tem algo que você falaria para o Tico do passado com relação a isso? E aí ele complementou aqui, tem projetos diferentes do Detonauta? Já pensou em algum diferente da música até? Boa. Você pode repetir para mim? Claro. O primeiro é, o artista de hoje é muito diferente do artista de... Ele falou, o artista de hoje é muito diferente do artista de agora. Acho que ele quis dizer... Do passado. Do passado. É. É, o Mas é exatamente o que a gente tava falando. É. Mas vamos lá. Aí ele perguntou se tem alguma coisa que você falaria pro Tico do passado essa pergunta sempre é uma pergunta bem terapêutica, digamos assim. O <laughs> que, que você falaria? Você já viu essa pergunta? Antes? Eu trabalho essa pergunta todo dia, na verdade. Ah, é, o que, que eu legal. faria? O que eu falaria, na verdade, para esse, para essa pessoa, né, que no passado viveu as experiências que eu vivi, né? Tá. Esse meu lado, que, cara, eu acho que assim, é... de certa forma, eu acho que Difícil você conseguir falar para um jovem de 20 anos que está começando uma banda que ele precisa ter moderação, ser ponderado, <laughs> equilibrado, entendeu? Porque Sim. isso é o um conselho que, um, que uma pessoa mais velha que já tem sabedoria e maturidade vai falar para outra que é, olha só, seja moderado, seja ponderado. E aí você está, de certa forma, podando o espírito Sim. dessa pessoa e as experiências que ela vai viver para se tornar... Quem Aquele é o... que vai dar o conselho. Exatamente. <laughs> então, de certa forma, se eu, se eu vivesse na minha vida com a moderação que eu tenho hoje, que eu recomendaria o Tico de 20 anos ter, eu estaria entrando num, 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 num embate de auto-anulação. Eu não seria quem eu sou. Sim. Né? Porque não teria tido as experiências que eu tive para poder chegar à conclusão que eu cheguei de que vale a pena ser, em alguns aspectos, moderado. Né? Eu acho que hoje eu consigo ter uma moderação pelo fato de que eu sofri as consequências da minha falta de moderação, da minha falta de limites, da minha falta de responsabilidade e sobrevivi. O que eu tento falar para os meus filhos, aí tentando sair do lugar de conselheiro do Tico e ser o cara que vai tentar, pai, de né? alguma maneira, dar um suporte para os seus filhos, é cuidado para não exceder e não, não, não ter chance de não voltar atrás. Entendi. Eu acho que você tem que ir até onde dá para voltar atrás. Para você, fui até ali. Opa, peraí. Porque se você for de passar desse lugar sem cuidado, você pode não, não ter chance mais de fazer nada. Você pode acabar. Sim. Você pode é, destruir a sua existência. Sim. Então, as experiências são importantes. E o bom senso e a autopreservação de falar: opa, aí, até aqui eu posso ir. Mais do que isso, eu estou me colocando em risco. Tem grandes chances de eu conseguir dar ruim. Né? Como dizem assim, dá ruim. Dá ruim né? é. E aí, não ter chance de evoluir. Pô, legal essa, essa visão, cara. E sobre outros projetos que você tem teria... Bom, tem o Voluntários da Pátria. Ele está ainda ativo? Não, o Voluntários da Pátria foi uma fase ali que eu, que eu vivi muito da, da questão da literatura, né? E, uhum. Levando poesia, literatura e expressões teatrais e tudo nas faculdades, escolas, debates e tudo. Acho que hoje... Não, não me faz mais tanto sentido fazer esse tipo de, de trabalho. Talvez fizesse outro de, diferente enco, Encontros, assim, mas de, de outra forma. E quanto ao Detonautas, eu acho que depois que passar todas essas fases aí que a gente tem de ainda para frente de lançamento de álbum, de criação de álbum, etc., eu queria contar a história do Detonautas de alguma maneira ah, é, cinematograficamente, com falando. Puta que legal! É, então, pegar cara, todo o material legal, que a gente hein? tem da estrada de história, etc., e conseguir condensar isso em. É, em alguma coisa que, que eu pudesse ver vivo. Sim. Da minha história. Porque eu vejo sempre as pessoas fazerem histórias das, das pessoas que já morreram. Sim, <laughs> então, pô, eu queria ver. Eu queria poder. Quer assistir, é né, tipo porra? do Titãs agora, do Paralamas, que uhum. fizeram lançamentos de, de, de projetos de filmes, de documentários, etc., contando a história dos caras, mas os caras estão aí ainda para contar também. E até para fazer novas histórias, mas, claro. de certa forma, isso é uma, uma coisa que eu gostaria de ter da minha história, né? Do Detonautas, no caso, é, contada ela de forma que pudesse trazer reflexões uhum. minhas, do, da banda, de todo mundo, etc. E falando também de paralelos, você já escreveu o que? Uns cinco livros aí. Eu escrevi quatro e estou terminando de escrever um quinto agora. Uhum. E isso, isso é firme, quer dizer, o Voluntários da Pátria, aquela coisa dos encontros que vocês faziam para ler, para trocar ideias sobre literatura, isso tá vamos dizer, on hold, né? Mas uh, você continua escrevendo, né? É, eu, eu na verdade, assim, esse de 2021 até agora, eu comecei a escrever um projeto junto com o junto com Bruno Levson, que é um, um jornalista que fez vários livros importantes: biografia do Iuca, biografia do, do, do Marcelo de 2 alguns livros falando sobre que, outras questões, assim, documentais interessantes. E ele me convidou para fazer uma entrevista, digamos assim, e a gente escreveu um livro junto falando sobre as minhas experiências nesses últimos anos, é, falando sobre todas as questões que eu vivenciei, dessas experiências mais difíceis, mais densas, do ponto de vista existencial político e social e etc. E eu comecei a escrever isso junto com ele, e acabou se, é, se transformando numa coisa não biográfica, do ponto de vista de lançar uma biografia, porque eu acho que ainda é cedo, eu tenho 46 anos, acho que é muito cedo para lançar uma biografia, mas ao mesmo tempo passando por reflexões e, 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 e episódios biográficos, né, ah. e tentar trazer isso para uma, uma literatura para as pessoas talvez terem um acesso, quem tiver interesse, óbvio, a, a um conhecimento um pouco mais profundo da minha existência como artista, como criador, como compositor, como escritor. Então legal. isso é uma, uma coisa que eu gosto de ler nos outros, né? Algumas figuras com as quais eu me identifico, eu acho legal pegar uh, livros e ler. Um pouco sobre a formação, etc. Tem um livro do, do Renato Russo, que eu gosto muito do Renato, gosto muito do Cazus, gosto muito da Rita, gosto muito do Raul. Peguei biografias da Rita, eu li agora as duas seguidas, assim, uma emendada na outra. Eu li a primeira, agora estou querendo ler a segunda, que dizem que é muito legal. E o livro que ela fez, de, fez mais de um, se não me engano, para crianças, que Sim. dizem que são muito legais também. Sim. E ela tem, ela tinha uma verve literária muito forte, né? muito bacana. E eu gosto muito dessas leituras, e, e dentro desse. Universo, por exemplo, esse do Renato que eu tava falando, não é uma biografia contando os êxitos do Renato. É uma biografia contando a formação que fez com que o Renato escrevesse as músicas que ele escreveu. Ah, então era o que estava acontecendo na adolescência e na infância do Renato que influenciou ele a se tornar o cara que escreveu as músicas que nós, que gostamos da Legião, que gostamos da, da poesia do Renato, nos identificamos. Então você vai num lugar que é diferente de contar a história de que o Renato saiu muito doido de uma festa e bebeu e foi encontrar com não sei quem e tal. Não é sobre isso. Tá. É sobre como foi a infância, como foi a adolescência, o que estava aconte... acontecendo no Brasil daquela época, Sim. quais as experiências que estavam sendo acontecendo dentro do país, na economia, na... na política, na sociedade. E isso é muito enriquecedor quando você tem acesso a esse tipo de informação, porque dá para você o Sim. panorama real da formação da personalidade daquele cara. Verdade. Entendeu? Então isso é muito legal. Assim. Eu adoro essas biografias. Verdade. Cara. Eu também sou muito fã do Ral Seixas e todo o universo ao redor dele, desde o fã clube do Elvis, a família, o o consulado americano ali perto da casa dele, os amizades, tudo isso você vai o fascínio por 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 crenças e religiões, que depois culminou no, no, numa simpatia com o cultismo, tudo isso você vai entendendo, né? Melhor o cara e puta só para mim só reforça isso né? aqui eu... é legal, eu acho muito legal fazer essa imersão no artista, né? É. Mais perguntas aí, Deco? O Álvaro Souza mandou aqui. É... Salve Rafa e Tico. Para vocês, o que está faltando hoje no cenário brasileiro do rock para que seja possível viver apenas de música? Essa é uma, uma pergunta boa. Aí é o seguinte: rock está na bolha arte, que está na bolha cultura, que está na, na bolha conjunto de hábitos. E aí que volta, né? para para uma questão estrutural que que acho que tem uma série de coisas que tem que mudar no Brasil desde como a gente educa as crianças na formação né de, de, desses esses valores todos para o, o rock voltar a fazer sentido né hoje desculpa até eu eu, eu, eu eu já interrompi aqui a, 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 a voz do Tico para para responder antes dele, mas trazendo a reflexão, né? A pergunta foi para os dois, tá? Isso é tá. mesmo. Tá, beleza. Eu acho que hum, tem uma coisa que é importante. Hoje os pais, muitos pais que curtem rock, conservadores ou não, é, ou a minha geração de músicos, os meus amigos todos que eu conheço, eles têm um tipo de diálogo com seus filhos por terem um dia visto o mundo de maneira mais subversiva, né? Eles têm um um, um approach com seus filhos diferente do que porque hoje a geração é muito diferente né o cara a, a, os adolescentes gostam de trap gostam de hip hop outras coisas que que era que não faz necessariamente parte do, do background de um roqueiro porém o que eu vejo é que existe uma proximidade de de diálogo de conversa com eles acho que o principal é isso porque se o rock vai continuar Comunicando coisas sobre as novas gerações, dores das novas gerações para o mundo, né? que muitas vezes é uma visão uh, uh, rebelde e livre, e libertária ao mesmo tempo, sobre o mundo, para isso acontecer, o rock tem que fazer sentido para eles. Entendeu? E como fazer isso, eu acho que vai também, no caso do Brasil, é profundo, porque mexe com a cultura e com o conjunto de hábitos e uh, acho que depende de, também desse de, de haver essa comunicação entre gerações É assim eu tenho uma dificuldade muito grande de conseguir visualizar essa resposta porque a forma como a gente tinha a a forma como a gente fez contato com o rock ela estava debaixo de um guarda-chuva sim na maioria das vezes que era conduzido por pessoas que eram curadores na época que diziam mais ou menos quais as... Que, quais os acessos a gente teria em relação às bandas, artistas, etc. mundialmente <laughs> falando, né? Então estamos falando, por exemplo, que a MTV foi um desses curadores. Uhum. Depois até o próprio Multishow também foi um desses curadores. E hoje em dia não existe mais esses curadores. Hoje em dia a gente tem playlists e algoritmos. Então é mais provável que o algoritmo vá moldar é, a, a, o que, que vai chegar de acordo com os interesses de cada um dentro dessa história. Então a menos que surja realmente um movimento de contracultura, no ponto de vista... É, como o punk foi, como... sei lá, como... foi o grunge, como foram outros movimentos que tinham... que são icônicos, né? Que tinham ícones, pessoas que... de alguma maneira... É, uhum. Porque o rock, ele, ele não é só música, ele é comportamento. É, então. Então, tem quando ponto, tem né? a questão do comportamento, ele está envolvido com... com a maneira como a pessoa vai ver o mundo. E aí, a uhum. música é a trilha sonora disso. Né? Então, enquanto tiver todo mundo... É, de certa forma com essa quantidade de coisas que estão vindo ao mesmo tempo, né? E mistura muito. O cara tem o, o Pinterest que ele vê a forma de se vestir que não é do rock, mas que ele gosta da, da música aí e, e desconecta um pouco. Eu acho que fica sendo só realmente essa coisa da, da música, né? Do algoritmo Sim. de alguma melodia que foi legal ou uma letra que foi e, e, e desmontou um pouco a coisa da Sim. Do, do comportamento. Cultural mesmo. É, porque comportamento. A, a cultura é, como eu falo, do conjunto de hábitos, por isso que é sempre importante entender, né? É rock, daí tem arte, e a cultura como um conjunto de hábitos de toda essa sociedade e, e hoje desconectou. desconectou é, quando mesmo. você vê o hip hop, por exemplo, o trap, você vê que ele está conectado com um comportamento. Sim. Ele está co conectado com, com um estilo de dança, de grafite, de, né, que é arte visual, com a maneira de se vestir. Sim. Tem todo um aparato junto de comportamento que dá sustentação para o trap e para o hip hop. E eu acho que é o rock. Falta encontrar esse lugar. Na hora que encontrar de novo esse comportamento, que algum jovem, alguém, algum movimento acontecer unindo música e comportamento, aí a gente vai conseguir de novo viver uma efervescência do rock. Eu acho que é, que é mais por esse caminho. Sim. Terá que haver, vamos dizer, uma, uma, uma revolução comportamental. Exato. De repente, por exemplo, que tem uma grande. Uma grande moda, chamar assim, de jovens quebrando seu celular, jogando no Rio. <laughs> Entendeu? Imagina isso. É uma mudança grande de comportamento, como foi a queima de Soutien na França e tal. São essas coisas que vão que vão trazendo novidades. É, é uma boa. Porque é uma daí boa... você muda o paradigma, o jeito de pensar, onde você está estagnado naquelas, naquelas visões. É uma né? boa visão do futuro. É. Um bom movimento revolucionário, digamos é. assim, quebrar o celular. Aí os caras quebram o celular e, e falam assim: quer saber? Vou pegar uma guitarra e tocar é. qualquer coisa aqui. Ai, sai tocando, né? Então... Pode ser uma alternativa. <laughs> A gente pode começar agora, você que está aí na sua você, casa. Eu não estou pronto para quebrar o meu. <laughs> Mas eu já também, já vivi muita coisa. Vai lá, próximo. É, o terraque o JJ, mandou aqui. Salve, salve Terrac. Ele mandou aqui. Salve, Raf Sem querer polemizar, mas já polemizando um pouco, nos eu não achei, mas enfim. Nos ajude a tentar mostrar para a população que com cultura evoluímos como seres. Que argumentos você usaria para o convencimento? Os caras estão empolgados <laughs> hoje. <risos> hoje a cultura está falando forte. Então, eu tenho uma percepção de que cultura é o comportamento e, e o conjunto de, de percepções de um, de um povo, né de alguma. Então, o conceito cultural ele é subjetivo do ponto de vista de que é, a manifestação cultural é a, é a forma como, a, como uma, uma tribo, ou um, um grupo, ou um, ou um povo Mano, se, se manifesta, é... seja através da música, seja através é, do comportamento, da forma como se veste, etc., etc., do que, as, do que consome, do que vende, tudo. Então. É, tudo que nós falamos aqui, o, o rap é, é, tem elementos de, da cultura, claro. é, do povo preto, das pessoas que estão ali, de certa forma, vivenciando uma realidade que o rap é, traduz né, através das letras, através dos videoclipes, através da, da identidade visual. O mesmo serve para o samba, o mesmo serve para o funk, para o pagode, para o brega. Todos eles são manifestações culturais. E, e o conceito de cultura... É superior é um conceito perigoso opa né então a gente tem que tomar muito cuidado quando a gente Sim. se coloca de forma que a nossa cultura ela é superior porque a gente gosta de uma música que tem um assunto que de repente é um pouco mais profundo num ponto de vista existencial ou porque ela demanda talvez um Sim. conhecimento musical mais profundo porque demanda harmonias mais complexas etc isso não faz nenhuma cultura ser superior à outra exato né então a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado com isso para a gente não se colocar é, em, em ordem de superioridade cultural, porque Sim. isso é que está nos afastando das pessoas, eu acho isso também. que está nos afastando do, do diálogo com a sociedade. Então eu acho que é, toda cultura tem que ser respeitada, né? toda forma de é uma identidade, é uma forma de identificação de um grupo, de um povo, etc. Como eu falei, e eu acho que o que a gente tem que fazer é fomentar de repente o nosso a nossa maneira de viver a vida e etc e tornar ela atraente, ou tornar ela de alguma maneira é acessível para que os jovens, porque são eles que vão oxigenar todo, todo o aparato de levar para diante de, de fazer o barulho que precisa ser feito para que a gente possa ser ouvido. A gente não vai mais, a gente já foi ouvido. Eu, você, a galera que tá aí mais velha, de repente já foi ouvido. Nós já fomos ouvidos. Agora a gente precisa ouvir o que a geração mais nova está dizendo e fazer com que se eles escolherem pelo rock a tradução do que eles estão é, querendo colocar adiante é amplificar, Sim. né? O que eles querem fazer? Sim, muito bom, cara. Minha linha com essa forma de pensar e muito perigoso. Antes, quando antes quando fui escolher uma faculdade, eu fiz faculdade de música, mas a minha eu estava indeciso entre fazer estudar antropologia, né? Porque eu tenho uma curiosidade e um carinho muito grande por as diferentes, acho fascinante olhar como é tão, como é múltiplo e plural as maneiras que o ser humano se expressa na sociedade, né? Eu adoro essa multiplicidade de visões, acho que é isso que enriquece. E uh, e existia, existia uma cultura, né, quando era menor, de que isso era o mais bonito no Brasil. O Brasil era bonito por causa disso. Hoje tem muita gente que acha isso feio, como se fosse, né? Como se tivessem os nichos específicos para serem uh, uh, cultuados e tal, ou adorados culturalmente e outros menosprezados. Isso é um perigo, perigo muito grande e está o mundo inteiro, o mundo inteiro vivendo esse perigo. Talvez uma consequência da globalização, barra internetização, barra mobilização da comunicação, etc., né? e a gente e a gente tem que estar pronto é, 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 pronto para se defender disso porque é muito fácil hoje a gente simplesmente uh, ter organismos que pensam por nós sabe eu acho que a gente tem que voltar a pensar conseguir olhar de fora a sociedade se você tem esse essa, consegue olhar essa nessa multiplicidade você também consegue olhar de fora né de maneira mais imparcial e respeitar, ter carinho, sabe assim? Carinho mesmo pela multiplicidade. É isso? Ó, o Brunão Souza mandou aqui. Salve, Rafa e Tico. Salve. Ia te assistir em Poços de, Caldas no... Poços de Caldas no começo do mês. Infelizmente, não consegui. Vi que alguns shows você faz com a banda da região. Como funciona? Já teve muito perrengue? Abraços. <laughs> muito. Então. É, na verdade, assim, eu durante um 2007 mais ou menos, eu comecei a fazer uns projetos como convidado de, de, alguns, de algumas bandas que me chamavam para fazer é, shows, Legal. cantando é, repertórios que eu gosto de, de ouvir, tudo que me formaram de alguma maneira. E eu vou até essas bandas. Eu fazia mais isso antigamente, hoje em dia eu não tenho feito mais tanto. Já fiz muito também. Eu sempre fui muito da estrada, né, cara? Então eu sempre. Gostei muito de estar em movimento na estrada, seja fosse pelo voluntários da pátria, fosse o detonautas na estrada, ou eu fazendo esses projetos mais solitários, é, solitário, eu diria, né, onde é. eu vou para um lugar encontro com uma banda e tal, é uma, é uma solidão que eu não tô com os meus parceiros de banda, não tô com produtor, eu não tô com... eu vou conhecer, vou experimentar, vou entender como é que funciona também outros outros lugares, outras visões, outros Outros estágios ali dentro do que o, o rock proporciona em termos de, de experiência. E eu passei por muitos perrengues. <laughs> Mas muitos perrengues. Muitos perrengues inimagináveis que poderiam ser contados todos num só livro. Né? Como, por exemplo, uma vez que eu fui para o interior do Pará fazer um show sozinho, eu sozinho, sem produtor, sem ninguém, uma época um pouco mais complicada. É... E aí peguei o. Um, um avião é, eu estava vou contar essa história eu acho que dessa história já dá para entender toda a, traje, a trajetória eu fui fazer um lançamento do meu livro lá no interior do Piauí tá. fui pro Piauí viajei oito horas até Bom Jesus eu esqueci a complementação mas era um, era Bom Jesus lá no interior do Piauí viajei oito horas de Teresina até essa cidade de carro cheguei na cidade fiz a, a lançamento do meu livro a, é, sessão de autógrafos, etc. Saí de lá 8 horas, nem dormi na cidade, não fiquei nem no hotel. Entrei no carro e voltei 8 horas para poder pegar o voo que eu ia pegar de manhã. Uhum. Esse voo me levaria até Manaus. Uhum. Mentira, ele me levaria até Brasília. De Brasília eu iria para Manaus. Eu saí do Piauí, de Teresina. Quando eu estava chegando em Brasília, o tempo fechou lá, não, não conseguimos pousar no, no aeroporto. Fomos para Goiânia. <laughs> Ficamos em Goiânia esperando muitas horas até o aeroporto de Brasília abrir. Saí de Goiânia voltei para Brasília. Cheguei em Brasília, tinha perdido o voo para Manaus. cheguei ah, para Cheguei pro cara que tinha me contratado, nessa época eu tava, eu mesmo vendendo os meus shows, desses shows de projetos solos. Cheguei pro cara, falei: "irmão, eu não tenho menor condição, eu tô tipo destruído, acabado da viagem toda que eu fiz do Rio de Janeiro até Piauí, até Teresina, Teresina, até Bom Jesus, Bom Jesus até Nem Teresina, dormia. Teresina até é, é, Goiânia, Goiânia para Brasília e eu não vou aguentar ir para Manaus amanhã, não vou, não tem como. Porque não tem voo mais o voo direto. Eu ia ter Sim. que pegar um voo para chegar no tempo do show, eu ia ter que pegar um voo para Belém do Pará e de Belém do Pará ir parando em Altamira e em todos os lugares ali que era até chegar no lugar onde eu ia. Eu ia por Manaus que eu ia chegar por Manaus, pegar uma aeronave menor e ia até chegar ao interior do na cidade que eu estava indo para pro, pro, pro Pará, que eu não me lembro agora qual é o nome da cidade. Uma cidade de, de garimpo de garimpeiros etc uma cidade pequena no meio do, do pará é. o cara me convenceu aí era um, uma figura que, uma figura que tem um dom de convencimento <laughs> <Pessoasivo>. extraordinário <laughs> extraordinário inclusive é uma pessoa muito conhecida ele ele é eu tô aqui pensando se ele gostaria de ser conhecido dessa maneira como eu vou apresentá-lo, por isso eu não sei se eu, se eu devo Tudo bem, né? Você não Porque vai o cara tá, agora. tá fazendo uma trajetória diferente, mas é um cara que tem uma trajetória de, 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 de coisas que ele conquistou na vida, inclusive já foi preso e tudo, passou tempo na cadeia e tal, mas é um cara que tem uma inteligência de gênio, assim. Legal. Né? Tem até documentário dele na Netflix, etc. Ele começou Sério? a vender shows e aí eu fui uma das pessoas que acabei conhecendo ele num momento de muitas é, idas e vindas ali e ele me, me pareceu um cara bacana e eu de fato acho que ele cumprindo com, a, com as obrigações de justiça dele ele tem o direito de seguir sim, a, em frente sim. e fui fazer os shows com ele alguns e ele me convenceu aí para esse show é. e eu fui parando Altamira não sei aonde não sei que eu fiz oito paradas até chegar nesse lugar que eu ia fazer o show sozinho Ura, cheguei é. lá A cidade tipo uma, uma estrutura é, bem bem humilde é, é. Muita muita movimentação, etc. Eu já cheguei já quase na horário de fazer o show. Depois de passar todas essas viagens de subir e descer de avião, cheguei lá, fui fazer a, o show, entrei no, no lugar não tinha banheiro. E eu cheguei pro cara e falei, pô, mano, eu preciso no banheiro, o cara. Banheiro, peraí, vou te levar. Aí me levou pro banheiro químico de onde estava todo o público, que eram mais 5 mil pessoas, assim, que estavam esperando o show. Aí eu falei, pô, mas não tem, não tem como eu ir nesse banheiro aí, porque. O que eu queria fazer não dava pra fazer no banheiro químico. Aí eu falei, bicho, não tem como. Ele falou, então tem um mato ali, ó. Se você quiser ir ali no mato. Aí eu falei, pô, mas como é que eu vou no mato, cara? Eu falei, pô, não vou não. Vou segurar aqui, tentar fazer o show e tal, já de conforto, né? Aí eu não tava bebendo nesse dia, nessa época. Eu faço uns intervalos de beber ou não beber e tal. Aí eu olhei assim e falei, pô, cara, não dá para fazer sobra isso aqui não. Eu vou eu vou tomar um, um goró que eu tava dentro de um. Container que não era nenhum camarim, era um container. Tá. Só tinha uma, uma cadeira para mim, um, uma garrafa de uísque. De plástico? É, cadeira. uma garrafa de uísque só, não tinha nada. Aí eu falei, pô, aí eu entrei numa, numa pira de que se eu bebesse aquela garrafa de uísque fosse falsificada, ou fosse alguma coisa que não tiver, que a gente pega na estrada em vários lugares, Sim, né? É. Eu poderia passar mal e no dia seguinte eu ia ter que pegar um barco para voltar para tá. Santarém. Aí eu falei, ah, foda-se, vou tomar essa porra. <laughs> Aí, pum, tomei o Guaró, fui, fiz o show. Quando acabou o show, já era três horas da manhã. Voltei pro hotel, fiz duas horinhas, tomei um banho. O cara chegou para mim e falou, Consegui ó, você tem que estar tá no porto. Fui no banheiro. Você <laughs> tem que estar tá no porto às 6 horas da manhã, porque tem que comprar a sua passagem para voltar para Altamira, pra Santarém. Eu, beleza. Voltei pro porto por minha conta. Tudo por minha conta. Não tinha nenhum produtor, ninguém me ajudando, nada não. Cheguei lá, comprei o, a passagem e fiquei aguardando, morrendo de sono, cansado. Pô, já é o destruído. segundo dia sem dormir disto totalmente destruído emocionalmente destruído pensando cara que eu estou fazendo da minha vida por que que eu estou fazendo <laughs> que isso merda. qual era o livro que estava divulgando na época era o pobre ah legal aí eu cheguei no, no peguei o, o barco quando eu entrei dentro do barco era um barco que os garimpeiros usavam para voltar para a cidade então era um barco lotado de gente muito cheio e não inclin, não reclinava para você descansar Tá. E eram seis horas de, de, de barco por dentro do Amazonas ia ali. Ser, do ia Ama ser a sua primeira dormida em dois dias, né? É, não. Mas calma. Eu cheguei, entrei no barco com a minha mala. Do lado, dois caras, um de cada lado. Não baixava. Eu cheguei pro cara que tava do meu lado e falei assim... Irmão, olha só. Eu vou tomar um remédio. E eu vou dormir aqui. E se o barco bater, afundar, qualquer coisa... Me, você me acorda, por favor. Porque eu não vou acordar. Hum, já tô vendo. Que eu não vou acordar. Aí eu... Pum. Tomei o remédio e falei: foda-se, vou entregar para Deus agora, seja o que Deus quiser. Encostei minha, minha coluna no, no banco, o, o, o banco não reclinava, eu, eu agach, joguei a, as nádegas para frente, encostei Sim. o joelho no, no banco da frente e dormi apaguei. Hum. E a mala? Não, a minha mala estava comigo, ficou eu abracei a mala, agarrei ah, tá, tá. na minha mala, mala. Eu tô, sou rato também, estou tá. acostumado a viajar sozinho. Quando chegou lá na, no coisa, o cara me acordou. Quando eu fui ver, não tinha mais ninguém no barco, estava vazio. E eu não estava conseguindo levantar por causa da minha coluna. Puta. Sim. Aí eu, não tô conseguindo levantar. O cara, meu irmão, embora que eu tenho que botar ainda mais uma leva para poder ir de Santarém para voltar. Aí eu consegui levantar depois de muito esforço e fui para o hotel. Cheguei no hotel em Santarém, dormi no hotel de Santarém para poder pegar um voo de Santarém para Belém, para depois de pegar Belém para Brasília e depois para Brasília para o Rio. Nossa, então isso é um, mais ou menos uma, um arquétipo do que eu vi, vi e já vivi em outras experiências de perrengue, porque eu conheço o Brasil profundamente, conheço mesmo desde do, os rincões ali do Piauí, do Nordeste e outros lugares ali do Nordeste que eu conheço bem, até a, lugares que nenhum artista de rock, por exemplo, já tinha ido. Seja no Amazonas ou no Belém, em Belém, ah, legal, ou cara. em lugares que a gente vai, tanto detonatas quanto. Eu vou porque eu quero conhecer o Brasil, porque eu quero conhecer aquelas pessoas, que eu quero fazer contato com aquele povo, com aquele público, com aquelas pessoas que estão ali, e muitas vezes sem acesso à cultura, a outras culturas, né? Sim. Não só a deles. Então, cara, é, é muita história mesmo, porque assim como tem essa, tem outras. Pô, e é, principalmente então... quando a gente fala de barco, né? Porque barco <laughs> pelo Amazonas, que tem uma, um. um uma hidrovia gigantesca. Sim. Eu não sei quantas pessoas se dão ao, ao direito de conhecer essas hidrovias. Tem muita história para ali para dentro. Quando você vai para dentro do Amazonas, para a região ali do Pará, etc. E o Brasil é incrível, né, cara? Sim, Quando cara. você conhece ele no âmago mesmo, no real do Brasil. Essa é outra coisa importante, a gente voltar a ter amor pelo Brasil, pelos diferentes pedacinhos e, e, e pequenininhos, né? E, Pequenos uh, povos ribeirinhos e tal, e não, não, não parece. E é perrengue, que... mas vale a pena. Que é um legal, perrengue que, que vale a pena. Você é por amor à arte, né? Tudo pela arte, tudo pelo. No fim, a gente estava falando, né? É fazer o que ama, a gente se coloca né, diante, às vezes, de. Tá bom, eu vou, vamos aí. É isso. Hoje em dia, talvez eu não tivesse tanto essa disposição. <laughs> mas naquela época eu fui e não me arrependo de ter vivido essas experiências. Sim. Eu aprendi muito com elas. Porque você não tinha vivido, né? Sim. Agora você não vai porque você viveu. Esse não, se tiver uma condição melhor do que parar cinco vezes em dez aeroportos diferentes, eu vou. Porra. Mas. Literalmente um normal Olha, ali, já, né? já ouvimos muitas histórias de perrengues, mas essa realmente. Não, essa, aí essa batida, é imbatível, E o cara que. É porque eu não quero realmente expor essa pessoa. Tá. Mas essa pessoa, ainda ela por si só já é uma história ainda maior ainda. Sacou? Então, quando você for fazer o livro, que eu acho que vale a pena, o livro dos perrengues, você descreve um pouco mais a pessoa e vai ser bem legal. E aí, Deco? É isso, é estamos isso? right on time. Right on time, é. olha só, nós somos muito profissionais, hein? Ah, você viu, né? Maravilha. Então, cara, é, quero te agradecer, de verdade. Sei que você está na maior correria aqui em São Paulo. Vocês têm show sábado agora no Toque Marini. E agradecer esse papo maravilhoso. Já, já é, você é uma figura fascinante, já de longe. Desde a entrevista que vocês deram no Jô Soares. Uh, uh, muitos dos anos atrás sempre vi você com essa visão muito ampla e muito própria né e vejo uma, uma coisa louca como uma cobra de duas cabeças mesmo porque nas suas composições tem um intimismo sabe uma, uma sensibilidade mas às vezes quando você vai falar com o mundo você também uah, você você vem com todas você vem armado do, das suas dos seus valores das suas crenças e isso para mim é nobre né, e, e agora tive o privilégio de ainda de ver você num, num momento de sei lá, maturidade, não sei qual é que é o, a palavra, mas foi muito legal, muito legal mesmo. Obrigado, obrigado. Ainda tocou músicas pra gente. Eu que agradeço, Rafa. Pô, pra mim é uma, uma honra estar aqui junto contigo. A gente poder ter estreitado aqui também um pouco mais das nossas ideias, das, das, da forma que a gente vê o mundo. Acho que a gente tem muito em comum. Sim, né? temos muitas afinidades e isso é gratificante porque enfim você encontrar aliados né do ponto de vista é, do olhar para o mundo da, da forma de, de encarar as coisas é uma é uma forma de você também olhar para o lado e falar pô não tô sozinho né e a gente olha para o lado e vê que não está sozinho porque tem muitas pessoas como nós que também enxergam o mundo dessa maneira respeitando as pessoas que não enxergam como nós enxergamos o que é muito importante nesse momento que Sim. a gente está vivendo hoje em dia então eu fico feliz pelo artista que você é pelo músico que você é pela banda da qual você criou e faz parte é, pela trajetória toda que te trouxe até aqui, que nos Sim. trouxe até aqui. Então eu fico feliz, agradeço aí ao a Amplifica, né? a você, a galera do Flow também que está fazendo esse trabalho bacana junto contigo. E meu irmão, a gente está aqui para isso, é para aprender, para ter é, e ir desenvolvendo a maturidade também para entender qual é o momento de chegar com as armas todas para cima ou qual é o momento de baixar a temperatura Sim. E, e, e amenizar um pouco para poder ouvir mais e também falar de uma forma mais cuidadosa, no sentido de, de pô, pensar antes um pouco, né porque eu sou muito impulsivo, então eu favo, saio falando <laughs> coisas, às vezes eu preciso entender. Uma das né? cabeças da cobra. <laughs> eu gostei dessa, dessa imagem da cobra de duas cabeças. aí Talvez eu até encontre um lugar para tatuar essa ideia. Isso é uma boa ideia. É uma boa ideia. Pô, legal, cara. E obrigado, e aí, irmão. Eu vejo isso mesmo. Cara, eu te tá... agradeço mesmo. Eu que agradeço. Se você quiser dar alguns recados finais aqui... Convidar ou falar de mídia social. Uh... Maravilha, vou deixar, vou deixar as mídias do Detonautas, né? O Sim. arroba Detonautas aí em todas as, as redes sociais, Instagram, Facebook, etc. É, YouTube, todas elas é arroba Detonautas. Para quem quiser me seguir, nessas redes, tenho o meu minha, minha arroba ali, né? O tá. Tico, Tico STA Cruz. Então é, pode seguir por ali. O Detonautas vai estar no dia 2 agora no Toque Marine Hall, dia 2 de março, sábado. A gente vai fazer um show de estreia, né, do Detonautas 20 anos acústico, que é um projeto extremamente importante de celebração da nossa trajetória. Então tá todo mundo convidado. Você também tá convidado se estiver por aí. E aí agradecer por esse espaço aqui, ouça uh, esse disco que tá lindíssimo. Pareça no show se você não é de São Paulo. A gente tem é, Curitiba no dia 22 no Teatro Guairão no dia 22 de março. Depois a gente tem no dia 30 de abril no Rio de Janeiro. Está esgotado lá no Rio de Janeiro os ingressos, mas a gente deve voltar para fazer uma outra sessão é, no dia 30 de abril. Depois a gente tem é, no dia um, no dia três de, de maio, a gente vai estar em Juiz de Fora, no, teatro, no Cine Teatro Central. É, e no dia 4 de maio, a gente vai estar em Belo Horizonte, no Palácio das Artes. Esse já quase esgotado, então se a galera quiser garantir a presença, a galera de Minas Gerais, Belo Horizonte, região metropolitana, aí apareça que vai ser um prazer receber todo mundo. E novas ah, datas gente. serão divulgadas em breve aí pro Nordeste, Norte, Sul, todos os lugares. Viva o Brasil! Bom demais, cara, muito bom. Então agora a gente vai fazer um fechamento. O Joe tá aí? Porque o Joe tava com muita dor no tá braço, sim, tá teve aqui, que tá tomar um remédio. Então agora é clima, clima aqui, clima ali. Bota o clima também na voz do Tico. Tico, se tiver palavras, seja um poema, uma letra ou algo que você queira inventar. A gente vai fazer um fechamento agora, invocando invocando uma névoa que vem deita sobre nós. Ela vem trazendo consigo ar. O ar da passagem. O fim do ciclo. Que é imediatamente o início de outro. Isso deixa de ser presente e passa a ser então. Subiremos para sempre para o cosmos e E esse episódio então deitará sobre as nuvens online. Nuvens online. E é por isso que eu a convoco a e a chamo a. Chama a